queria começar pedindo que você falasse um pouco da sua família de origem, né? Numa entrevista você fala que é a primeira geração urbana da sua família. Você nasceu em Leopoldina, né, Minas, zona da Mata, 47, não é isso? Mas que você falasse um pouco da sua família, seus avós, pais, de onde é que veio e essas gerações ainda rurais, né, talvez. Pode ser. É inteiramente por pai, tanto parte pai quanto parte mãe. Minha mãe nasceu em área rural, meu pai também nasceu em área rural. Por mão de parteiras, eu nasci por mão de parteiras também, meus irmãos todos em área rural. E nós tivemos por parte de pai, é uma história interessante, porque em 1906, os meus avós saem de Minas, para onde eles tinham propriedades rurais, e vão para sul do Espírito Santo, para São João de Muqui, abrir fazendas para café. Para mim é um contrassenso, porque é o ano da Convenção de Taubaté, né? E já é indício de superprodução. E eles estavam no outro processo. Quer dizer, o país vivendo a superprodução cafeeira e eles vivendo um up. Quer dizer, subindo, adquirindo terras, abrindo terras, e muito, áreas, áreas muito grandes abrindo bastante espaço. Então houve um descompasso bastante grande nisso. Dessa família do meu pai se mantém em áreas rurais até hoje, né? E por parte da minha bisavó se mantém em áreas rurais e pequenas propriedades, não são grandes propriedades, são 100 hectares, 120 hectares, e mantém. E foi nesse quadro que eu, por parte de pai, meu pai era filho único, né? Foi convocado para a guerra, né? Ficou esperando um tempo, ficou bastante tempo aquartelado. Né, esperando para ir, tinha muito boa condição de atirador e tudo, era excelente, estava sempre de batalhão de frente, e teve uma interrupção nessa. Nunca se entendeu por que ele foi convocado, por ser filho único, né, não tinha desdobramento familiar, mas foi convocado, não se sabe se por razões outras, políticas e tudo. E meus avós eram perrepistas, né, bernardistas. Então, quer dizer, estava em oposição o tempo todo. Em 30 tiveram suas propriedades invadidas, seus bens confiscados, né? Veículos, móveis, tudo confiscado, tanto por parte de pai quanto por parte de mãe. Isso é uma coisa interessante, porque do lado da minha mãe são imigrantes italianos, chegaram para cá em 1891, né? De que região, detalhe? Minha avó é de Modena, né? Da região da Emília-Romanha. O meu avô é da região. É de Cittadella, que é Padova, na região de Padova. Então, mas se casaram, compraram terras aqui no Brasil e vieram para também abrir fazendas. Então, foi uma coisa de confluência dos dois lados, né? Num período de decadência de ambas as famílias, porque chega em 30, o meu avô, por parte de mãe, tem toda a produção cafeeira, ele era comerciante de café também, confiscada no Porto do Rio de Janeiro. Então, isso foi levou uma perda das propriedades que ele tinha nove propriedades, levou a perda das propriedades. Minha avó ficou viúva, com oito filhos, abaixo de 18 anos, pra você ter ideia, e sem falar português. Então é uma coisa Como é complicadíssima, que ela se virou? né? Bom, ela contratou bons advogados e conseguiu vencer uma parada, depois de 9 anos ou 10 anos, ela conseguiu vencer a parada contra o governo brasileiro. Embora ela tivesse sempre que se deslocar. Por exemplo, ela sair para a fazenda, que é em Laranjal, não sei se você tem ideia, e para ir para a cidade. Ela tinha que ter autorização da delegacia de polícia. Eu tenho exclusivos os comprovantes da delegacia de polícia todos guardados, para você ter ideia da dificuldade dela. Uma senhora viúva, sem controlar a língua, né? Imagina. E uma coisa muito, muito, muito difícil. Foi muito difícil. Foi muito difícil. Mas ela conseguiu, contratou sem bons advogados, conseguiu enfrentar. Agora, com dureza bastante grande. Quer dizer, minha mãe trabalhava na moenda de cana-de-açúcar, não sei se vocês têm ideia. Com as irmãs dela, eram seis mulheres e dois homens. Minha mãe trabalhava com as irmãs nas moendas de cana-de-açúcar. Meus tios trabalhavam no próprio plantio de cana. E minha avó conseguiu se impor e conseguiu. Uma coisa interessante, o esforço dela também. Por parte de pai, a mesma coisa. Com a decadência da lavoura, eles tiveram também os bens. Os meus avós tiveram as fazendas invadidas, né? Os bens, caminhões, carros, tudo confiscado. Não conseguiram ganhar na ação contra o governo. Tiveram os cafezais queimados, né? E ficaram também numa situação difícil. E todos os dois avós, de um lado e do outro, foram detidos.
foram responder localmente por denúncias que estavam armados contra o Estado, que depois veio a ser o Estado Novo. Quer dizer, foi uma história bem, bem trágica nesse sentido. Ambos se colocaram sempre muito anti-exército, porque foi o exército que entrou nas áreas. Então foi, quer dizer, a entrada do Juarez Távora era ministro do Vargas, não sei se você tem ideia, da aviação. Então, quer dizer, o movimento tenentista se conflui com o movimento de chamado de 30. Então isso aí foi super complicado, né? E só refrescou um pouco depois de 34, mas a partir de 37 piorou outra vez. Então ficou, meu pai quando é convocado, ele volta, ele não tem emprego, não tem nada. Ele vai ter que... Ele chegou aí para a Itália? Não foi, mas ficava sempre aquele duro. Situação de Porto, ficou esperando muito tempo. Esperou muito tempo, né? E com meus tios. Então era uma situação difícil também de controlar. E meus avós ficaram, os dois, na propriedade, de uma propriedade de 125 hectares. Para eles era muito difícil. Meu avô levantava muito cedo, tirava leite, né? Tinha muito, conseguia se manter, plantava milho, ele mesmo arava, né? Tinha bons bois de carne, então, quer dizer, uma situação bastante, bastante delicada. Foram anos muito difíceis, esse ano até os anos 50, foi muito difícil. Mas você nasceu, já estava na cidade, teu pai? Quando eu nasci, meu pai estava na transição. Meu pai estava numa transição, ele tinha vindo do... Que é uma coisa curiosa, meu pai casa em novembro de 45. Quer dizer, ele só casou 2 meses depois da bomba atômica em Hiroshima. Só depois que renderam que eles liberaram. Aí ele já era noivo da minha mãe e vai se casar com a minha mãe. Então, quer dizer, é uma situação difícil, porque também não tinha nada, né? E ele vai ter horta, ter essas coisas para poder se manter. E fica desempregado até os anos 50. Mas em Leopoldina ele era comerciante? Ele tinha uma loja, é isso? Tinha, mas a partir de 51, exatamente. 50 a 51. Aí meu pai tinha uma loja na rua principal lá da cidade. Loja, né? De quê? É uma coisa assim formidável, porque era uma papelaria, né? Ao mesmo tempo tinha livros, tinha discos, tinha todo tipo de lápis, essas coisas todas. Então era muito, tipo, papéis, N papéis. Eu sou apaixonado por papéis, que eu acho que eu aprendi com ele, que eu fui muito cedo trabalhar com ele, né? Fui muito cedo ir para a loja trabalhar, e balcão, e atendendo as pessoas, conversando. E ele sempre tem uma disposição, tinha um humor fantástico. Tinha um humor fantástico, né? E conseguiu... Qual era o nome dos seus pais? Só pra... Minha mãe é Tereza Berno de Almeida. Mas tinha um nome também que vinha, Terezinha de Jesus, que a minha era a família italiana, que eles tinham sempre, colocavam nomes de figuras, de divindades, acoplavam o nome de santo ao nome da... Então, uma é Conceição, a outra é Aparecida. Então, quer dizer, são sempre nomes de santa seguidos de, quer dizer, de Jesus. Então, você tem sempre uma conotação religiosa no nome. E meu pai é Moacir Carvalho de Almeida, né? Que já é uma outra vertente, que vem dessa família Almeida, né? Que era a família Machado de Almeida, que o meu avô era o Mário Machado, que eles fundam a cidade. Essa cidade é fundada pela família dele, né? Mas sempre se opôs à família principal também da cidade, então, que eram perrepistas, como eu te falei. Se opunham às famílias do Barão de Ofenda, que eram os que controlavam a situação. Então, essa briga foi a briga, todo o Império foi essa briga e na República também. Tá bem. Mas a tua infância lá em Leopoldina, o que é que você lembra mais? Escola, colégio, você estudava onde? Eu estudava no colégio público, né? Sempre estudei em colégio, depois estudei em grupo escolar, depois estudei em colégio público, sempre, né? Mas meus pais, minha mãe sobretudo, tinham uma atenção muito, muito, muito forte para nós. Tínhamos professores de matemática, professores de português, professores de história, tudo em particular. Minha mãe sempre fez questão disso, porque vinha também de outro tipo de família. Enquanto a família do meu pai era muito, digamos assim, os homens, né, de uma rudeza muito grande e sempre na lida com a pecuária, sempre apaixonado por cavalo, sempre tiveram cavalos muito bem adestrados, muito... Meus irmãos são especialistas, inclusive, nessa... Um é em cachorro, outro é em cavalo, embora eles sejam engenheiros, mas são eles... quantos filhos? Cinco filhos. Mas tem essa linhagem da minha família, que vem desde... Meus bisavós já tinham cavalos muito, muito, digamos assim... Não tem muito valor, talvez, de mercado, mas tem uma linhagem que vai... Esses cavalos de lá vêm desde 1810, para você ter ideia. Então são muito... Ainda temos alguns ainda. São minha mãe,
Está viva, minha mãe está viva, está com 98 anos. Sabe? 98? É, e sozinha, mora sozinha. Mora lá, mora sozinha. Leopoldina? É, mora sozinha. E tem isso também. E nós temos a área dela está preservada. Lá o sítio dela está preservado com tudo, casa, tudo. Sinta-se à vontade um dia, se quiser ir lá conhecer. Eu tenho uma biblioteca lá também. Deve ter uns 15 mil volumes lá. Tem uma biblioteca grande lá. Fora que eu tenho aqui, tem um pouco você do Maranhão também. Você vai sempre a Leopoldina, então? Não, não. Não, não vou, infelizmente. Eu já tenho 6 meses que não vou agora, em julho, talvez, uma semana. Mas não vou. Mas tem uma casa só com livros lá. Entendi. Eu guardo bem essas coisas e não abro mão. Esses arquivos familiares, tudo, os cadernos da minha avó, da minha bisavó, de escola, estudou em Mariana. Então tinha, escreviam, tinham tradição de escrever em francês, não sei. Tem esse lado, que é um lado curioso, né? Porque as bibliotecas eram nas casas, na área rural. Uhum. As casas tinham bibliotecas. Aqui a gente não tem a tradição. O Caraça tem uma biblioteca fantástica, mas as bibliotecas mesmo de uso pessoal, os livros, eram muito de casa. Eu tenho primas que eram integralistas da Ação Integralista Brasileira. As bibliotecas dela estão montadas em casa até hoje. São pequenas bibliotecas, não são grandes bibliotecas. Mas tem aquelas coisas malucas, protocolos, sabe de Sião, os escudinhos do Anauê, não sei se você conhece isso, da Ação Integralista Brasileira. Então, tem uma parte com isso. Né? Então, pois não, pergunte. Não, estou achando interessante, mas você falou dos primos integralistas, né? Mas o teu pai não, se manifestava... Não, eram perrepistas, não eram integralistas, eram perrepistas. E meu pai vota no Brigadeiro, é isso também. Ele abandona, meus avós votam no Brigadeiro. Quando na eleição de 45, ele vota com o Brigadeiro. Né? Já era uma vivência dele no Exército. Ele já vota no Brigadeiro. Que era já o início de UDN, que vão marcar uma diferença em relação aos proprietários rurais, que já vem contra eles. Né? E meus avós eram contra, porque tinham sido confiscados, tinham bens confiscados, votaram contra. Né? Então, o Dutra ganha a eleição, já foi um marco divisório. Eu nasci nesse período. Então, já vim num período de UDN. Mas, por outro lado, me solidarizei muito com meus avós. Por exemplo, ficamos com o Juscelino. Meu pai não, mas ficamos com o Juscelino. Né? Você se lembra da eleição de Juscelino com Távora? Quer dizer, de Ademar de Barros, você disputa e eles ficaram, os meus avós ficaram com o Juscelino, meu pai não. Né? As primeiras, depois meu pai vai com o Jânio. Né? E o pessoal vai com o Jânio. Quer dizer, meus avós com o Jânio. Então eu fiquei muito com meus avós nesse sentido, por aproximação e por solidariedade também. E meu pai muito independente, porque ele foi dando certo, a vida dele foi dando certo. Uhum. Né? Com essa loja ele deu certo, ele adquiriu muita coisa, conseguiu se desdobrar, então já teve um outro caminho na vida dele. E você morou em Leopoldina até 17 anos. Faculdade no Rio. Até 17 anos. E meu irmão também, porque com 17 anos nós saímos. Mas vocês viajavam ou ficavam lá? Não, nós viajávamos, meu pai com o tempo, ele ficou bem, ele tinha casa de praia, então nós íamos para o Espírito Santo, eu ia para Cabo Frio, passava... Carnaval, Capri, passava. Nós tivemos assim uma adolescência bem, bem cosmopolita. Nós não estávamos mais no mundo rural. Embora meus irmãos sempre ressentissem muito. Meu irmão, abaixo de mim, diferença pequena, ele ressentisse muito. Ele achava sempre que eu devia ter ficado no campo. Ele falava, a gente não devia ter saído. O erro nosso foi ter saído. Né? Ele sempre diz isso, até hoje ele diz isso com todas as palavras. E para mim, não, eu nunca quis ficar. Eu sempre falei, olha, eu não vou ficar, não me vejo. Não tem a força que meu avô tem para tocar isso, não tem a disposição que meu pai tem para tocar isso. Não é que eu seja uma pessoa não disponibilizada. Eu estou aposentado, não sei, com essa idade eu não aceito também. Tenho alguns problemas assim que... Se eu estou bem, não tem por que pesar o Estado, onerar o Estado, uhum. Entendeu? Não vejo isso necessário. Se eu estou bem, eu tenho dois cânceres também, não sei se você sabe disso. Não. Eu tive duas cirurgias de câncer. Mas vou para o campo, trabalho, tudo. Você nem nota que eu tive câncer, a pessoa não nota. Né? Mas tem uma disposição bastante grande ainda, me mantém assim. Não tomo remédio, tenho uma alimentação muito tranquila, não álcool, um pouco dissonante em relação à minha geração. Né? Quer dizer, não fumo, não bebe, não droga. Então, quer dizer, essas coisas todas você vai tendo um outro caminho. Eu sempre fui apaixonado pelas pessoas. Essa é a minha grande vantagem. O que me leva à antropologia, eu também tinha uma paixão pelas pessoas. Mas o que é que te leva? Você vai fazer o curso lá, a graduação em sociologia e política, né? Que era do departamento da PUC-Rio. 66. Como é que surgiu esse interesse? Não, a minha vida é uma coisa de um... Eu fui para o Rio
sem emprego, desempregado. No segundo mês, eu consigo um emprego no Rio. Mas você foi para o Rio quando? Eu fui para o Rio em 60, no fim de 65. Antes de entrar na faculdade, né? E por que você foi para o Rio? Não, eu escolhi o Rio de Janeiro, porque eu era muito fascinado, foi um período também. A loja do meu pai tinha muitos discos. Então, nós vimos o início da Bossa Nova todo, o João Gilberto, então, nós tínhamos aquilo tudo. Nós tínhamos em casa, que nós sempre fomos de dançar muito. Né? Eu até hoje vou para o Carnaval da Bahia, para você ter ideia, pô. Eu não perco um carnaval que eu não esteja na Bahia. Não, Copacabana, Princesa Helena, devia ser. É, não, não, não tanto. Copacabana nunca me atraiu, pelo contrário. Eu sempre fui. Eu sempre gostei de morar no centro da cidade, frequentava a gafieira, gostava de dançar. Eu fui muito desse lado, desse outro lado do Rio de Janeiro. Eu sempre fui uma pessoa de ir para gafieiras. Por exemplo, em 66, quando eu cheguei, onde eu frequentava Elite, não sei se você. Elite Club, sabe onde é? Que era no Campo de Santana ali. Eu frequentava outros lugares. Então não tinha muito. Até meus colegas, eu era muito dissonante. E o fato de eu ir para PUC foi porque eles caçaram os professores da Federal. Mas antes disso, por que você quis ir para o Rio? Você foi antes de faculdade ou foi quando já ia fazer a faculdade? Não, eu fui antes de faculdade. Eu fui para fazer já o cursinho, que na época tinha ideia de cursinho. Preparatório. Né? Eu não fiz o cursinho. O que é. Eu fui para o Rio, conheci no cursinho, conheci uma colega. Né? Essa colega me falou assim, vamos estudar na minha casa. Fui estudar na casa dela. O namorado da irmã dela disputava pelada, futebol, todo sábado. Eu passei a jogar futebol no timinho deles. Né? E, por acaso, um dia fiz um gol. Logo quando eu cheguei, fiz um gol. Eu jogava descalço. Eles jogavam de salteiro. Eu sempre... Fui muito. Ando descalço até hoje, eu sou fã de andar descalço. Então eu andava muito descalço. Eles sempre andavam de chuteiro ou de tênis, né? E eu fui jogar futebol. Rapaz, e não é que eu faço um gol nos primeiros momentos lá que eu chego lá, eu chuto uma bola e faço um gol. Aí colocar um apelido de tostão, você vê, já é algo que te coloca lá em cima. Eu falei, gente, isso aí é o puro engano, é a ficção total. Mas a gente vive de ficções também, a vida é feita de ficções, claro. Né? E, sobretudo, vocês que tratam de biografia, da ilusão biográfica, já dizia o Pierre Bourdieu isso. Isso aí, o tempo todo você está reinventando, inventando coisas. Então, nesse sentido, fiz esse gol e lá fui. E o senhor me colocou esse apelido de Tostão, era um advogado muito conhecido no Rio de Janeiro. Ele falou assim, por que você está aqui? Eu falei, não, vou ficar aqui, que eu quero trabalhar e vou fazer a prova para a universidade. Ele falou, não, então por que você não trabalha com eu conheço umas pessoas, você não trabalha com eles? Que era, ele tem uma empresa de engenharia, eu fui a essa empresa de engenharia. Ele falou, não, você não vai trabalhar aqui, você vai trabalhar com meu irmão, que tem uma editora. E você imagina onde eu caí? Qual era a editora? Delta Larousse. Olha. Você imagina? Quer dizer, tudo feito pelos caminhos mais tortuosos. Já tinha Mirador? Tinha Guanabara, tinha Mirador, tinha Máxima. Era uma série de empresas do conglomerado que fazia a Delta Larousse. Pô, eu vou trabalhar, né? Eu falei, bom... De que você foi trabalhar? Me pergunto o que eu quero fazer. Eu falei, gente, eu faço qualquer coisa. Né? Posso ser office boy, posso fazer qualquer coisa. Eu só preciso trabalhar meu expediente, que é o expediente inteiro no trabalho que eu fui estudar. Né? Resultado, eles me colocam no setor de documentação, biblioteca e documentação. É uma coisa que me dei muito bem fazendo isso. Né? E comecei a trabalhar na documentação, mas o ambiente lá era um ambiente muito... O Ás estava fazendo o dicionário, o Mauro que dirigia, vi lá, você deve conhecer o Mauro, dirigia. Estou, né? Até fazendo correções aí. Quer dizer, o Mauro dirigia o dicionário, o Ás tinha a equipe dele, o Zé Américo Peçanha e tudo. Caramba, de repente eu me vi... Otto Maria Carpo, eu me vi conversando com essas pessoas... E falou, gente, eu faço qualquer coisa, até pego sanduíche, vocês me pedem sanduíche, eu vou lá na cidade. Que resultado, fiquei trabalhando com o Newton Carlos, não sei se você conhecia o Newton Carlos. Newton Carlos, que era um marido da Lígia Clark, não sei se vocês... Que era um jornalista, sim. Que era terceiro mundista, e vou trabalhar com o Newton Carlos. Newton Carlos me chama, vai trabalhar comigo. Tá, bom, você vai toda semana pegar todas as revistas, L'Express, Der Spiegel, Jeune Afrique. Toda semana você vai pegar todas as revistas, nós vamos... E comecei a organizar o arquivo dele. Quer ver? Vai dar sorte na China, porque não tem um negócio desse. Estava com, caramba, com 18 anos, Pipoca.
Aí falei, e antes de entrar na universidade, hein? Não tinha entrado. Aí falei, caramba, como é que... E eu me surpreendi comigo mesmo. E meus amigos falaram assim, nossa, você tem um ciclo de relação? Eu falei, é futebolística, porque, pô, isso, eu fiz um gol e as pessoas me... Quer dizer, uma coisa totalmente, totalmente... Até eu narrei isso para o filho desse advogado que me indicou, que é uma pessoa... Narrei isso recentemente para ele, que eu vim encontrar com ele agora, 50 anos depois, por telefone, não falei com ele. Aí, quando eu falei isso para ele, quase que eu para trás. Falei, você sabe que o teu pai é uma pessoa que me indicou para uma coisa que eu nunca tinha ideia que era... E foi nesse ambiente, né? Estava também o doutor Elias Davidotti, não sei se você, que era um grande médico e entendia muito bem, o doutor Negrão, que era um cara que... Você caiu numa elite intelectual. Absolutamente. Né, absolutamente. Mas daí ia fazer sociologia na PUC? Não, aí porque eles interditaram, né, os militares puniram os professores na Universidade Federal, então eu resolvi ir por onde estava mais livre. E tinha um Zé Américo, tinha um pessoal. Eu já falei, vou... Mas você já tinha vontade de fazer sociologia? Como é que surgiu essa vontade? A minha mãe me mandou para um... Em Juiz de Fora, com 17 anos, ela me mandou para um orientador profissional, um psicólogo, para resolver. Profissional? É, para resolver. Porque é o seguinte, eu ia para engenharia. Meus irmãos todos foram para engenharia, todo mundo. Eu ia para engenharia. Aí meu pai falou, Fredo, acho que engenharia você não vai dar certo. O papai é muito realista nessas coisas. Eu falei, eu acho também que não, mas pode ser que eu seja... Eu adorava matemática, né? Embora eu fosse sempre um péssimo aluno. Sempre fui péssimo aluno. Né? Em todos, da universidade, no museu, sempre fui um péssimo aluno. Mas sempre fui muito... Até hoje, eu não sou dos mais brilhantes. Mas sou muito esforçado. Eu seguro a coisa, não deixo. Né? Esse projeto aqui tem 20 anos, para você ter ideia. Tem 880 títulos. Novas cartografias. Tem 880 títulos. Tem mais de 2 milhões e 200 mil entre downloads e impressos, para você ter ideia. Então, não é qualquer projeto essenciais que tem isso, entendeu? Isso, eu até te dou as referências disso, um por um, quantidade de downloads, quantidade de hits, quantidade de visitas, passa isso tudo. Quer dizer, isso também não é meu. Se não tivesse essas pessoas, eu acho que não teria isso. Como foi lá, se não fosse esse entorno, eu não seria, absolutamente, eu acho que eu teria voltado para o campo, estaria lá conversando com meu irmão falou assim, de dia devia ter voltado há mais anos, ele está agora voltando, devia ter voltado mais anos atrás. O que é sempre fascinante, você morar no campo é uma coisa fascinante. Né? É fácil, você levanta de banho, vai nadar num açude, bebe uma água ali, anda descalço. Eu sou apaixonado por isso. Esse eu não quero abrir mão. Por isso que eu nunca quis ter um emprego fixo. Eu sou contra também ter um emprego fixo, porque isso desmonta a gente, entendeu? Você nunca foi funcionário público também? Nunca fui. Nunca, não tenho nenhuma vocação para ser, e você é um desastre se for. Eu acho que tem que reinventar, deixar um tempo livre para as pessoas, um tempo de criação. É o que eu faço com meus alunos. Por isso que eu dou certo. Eu acho que eu já orientei mais de 100, para você ter ideia. Né? Aqui tem 4 anos consecutivos, 3 anos consecutivos, que meus alunos, as teses deles tiram o primeiro lugar de doutorado. Né? Mas por quê? Porque eu deixo todo mundo muito livre. Né? Vou para o campo, discuto. Eu gosto também, ainda tem isso de ir para o campo, voltar. Eu sou meio apaixonado por isso. Embora sempre tenha uma dubiedade muito grande. Porque com o Cássio, como é que eu trabalhei com o Cássio? Você imagina? A gente trabalhava com história do pensamento o tempo todo. Eu me preparei, eu não sei se você sabe, a minha dissertação não era sobre Jorge Amado, acabou sendo. Né? Era sobre a migração aqui no Maranhão, de onde eu estou vindo. Cheguei ontem de lá, estava lá com as pessoas que eu conheço desde 72. Estava lá com eles conversando, quer dizer, vivendo com eles. Eles nunca quiseram que eu escrevesse. Eles falaram para mim, filho, mas você vai escrever? Não faça. Nunca quiseram que eu desapropriasse a área deles. Olha que coisa curiosa. Do Maranhão. Nunca quiser. Mas deixa eu te perguntar antes, só para não, fiquei curioso. Você foi fazer uma orientação vocacional, de fora, né? É, aí uma psicóloga peruana até que me atendeu. E ela é muito simpática e tudo. E ela falou, não, você deve fazer sociologia. Eu falei, tudo bem, vou fazer sociologia. Né? Ela falou, é melhor, porque do jeito que você escreve, que era tudo escrito. Né? Eu fiquei lá 2 dias só escrevendo. Ela falou, acho melhor você fazer sociologia. Né? E deu lá o resultado, aí foi... Para mostrar ao meu pai, porque meu pai estava muito pouco convicto, porque ele falou assim, você vai passar fome, meu filho, eu sei que vai. Mas como você é artista, você vai ter uma vida bem... Essas coisas, né? Que meu pai sempre achou que eu nunca trabalhei. Ele sempre achou que eu tinha uma vida muito, muito livre. Ele falou assim, sei que você nunca vai trabalhar mesmo, não tem nenhum problema. Eu também era muito subordinado em relação à disciplina que ele botava em casa. Chegava muito tarde, ele exigia, tinha um horário para chegar, eu chegava sempre muito tarde. Está no interior, você fica... Eles eram religiosos? O pai muito religioso, mas não frequentava igreja. Eu sempre dizia que ele devia ser muçulmano, que ele rezava 5 vezes por dia, mais ou menos. E rezava alto. E rezava em volta da casa.
Até é curioso que meus colegas, quando iam, o Terri, por exemplo, passava muitas férias lá em casa. O Terri foi meu colega de curso. Uhum. Passava muitas férias lá em casa. Às vezes eu acordava de manhã, tá ele e meu pai rodeando assim a casa, rezando um atrás do outro, tá entendendo? Porque o Terri é rezador até hoje. Aliás, o Terri cura as pessoas. Né? Ele tem esse poder de cura. Meu pai tinha um poder também muito forte nisso. Sempre foi muito, tinha uma reza muito forte. Sendo que o pessoal dizia que eu tinha corpo fechado. Né? Eu tive preso, não sei se você tem ideia. Sim, sim. Mas ele era católico, seu pai? Não? Era de formação católica. Era de formação católica. Era de formação católica. Mas ele tinha esse lado. Ele não violava, ele aceitava. Mas ele não frequentava igreja. Ele não frequentava. Mas aí você vai para o Rio já com esse diagnóstico de candidato à sociologia. É, aí cheguei no Rio e escolhi. O Zé Américo está na PUC, vou para a PUC, vou estudar com essas pessoas. Uhum. Né? Alguns eu já conhecia, eu falei, vou estudar com essas pessoas. E dei sorte, eu não passei na primeira vez. Quando eu cheguei logo de Minas, eu fiz. Uhum. Aí não fui aprovado. Né? E perdi onde eu achava que eu era bom. Isso aqui foi pior, que eu perdi matemática. Isso me incomodou muito. Né? E depois virou um calo da minha vida, porque cálculo 1, cálculo 2, cálculo 3, eu acabei que tinha que fazer na engenharia. Aí isso também me abriu a cabeça, porque a matemática é uma coisa incrível. Então, você entrou em 66, né? Entrei em 67, porque em 66 eu fui reprovado. Mas eu fui para a PUC, me chamaram e fiquei lá estudando. Ouvinte? Não, era porque a PUC tinha cursos, a PUC era muito... Você não conheceu o Tcherkin, Franken, Coleta, Maria Coleta, Lanari, você não conheceu esse pessoal? Porque eles eram muito... Intelectualmente. Eu fiz o FRJ já. Eles intelectualmente eram muito privilegiados. Então eles viram minha prova e me convidaram. Se eu não queria, eu ia para lá estudar. Foi onde eu conheci o Terri. O Terri era dos jesuítas, estava num convento jesuíta. Ele ia para lá. Onde eu conheci depois o João Pacheco. Onde eu conheci... Aí fui conhecendo depois o Afrânio, depois o Sérgio. Conheci essa turma toda lá, entendeu? O Afrânio, o Sérgio, o João, o Terri, eles eram colegas de curso? É. Todos eles colegas de curso. Quer dizer, o Afrânio e o Sérgio fizeram o primeiro ano em Paris, né? Porque o professor Leite estava exilado lá. Eles fizeram, depois voltaram para cá em 68, eles já estavam conosco. 68 não. Segunda metade de 68, eu acho. A primeira metade eles já estavam em Paris, eles já estavam avançando. E quem eram os professores nessa época? Eram jovens também? Não parte? Tanto. Você tinha a Miriam Limoeiro Cardoso, a Helena Levin, não sei se você se lembra, Zé Américo Mota Peçanha, o Luiz Costa Lima. A Elisa Reis também, você deve conhecer de Minas. O pessoal de Minas estava todo lá. Elisa, muito simpática. Glaucio estava lá. Glaucio estava para os Estados Unidos. O Glaucio era de João Soares, ele ficou nos Estados Unidos nesse período. Embora a Miriam sempre falasse, não, o Glaucio tem que vir aqui no corredor. Nunca veio. Também demorou a vir. Quando veio, já estava defasado, entre outras coisas. Então, quer dizer, mas quem que tinha lá? Falcon, não sei se você se lembra. Francisco Falcon. Falcon, mas... Zé Américo, já falei. Bom, todos esses que você mencionou vão ter uma importância grande, né, nas ciências sociais. Áreas e na minha formação filosofia. Também, embora eu tenha sido um péssimo aluno. Eu sempre fui péssimo aluno. Como é que era o curso? O que é que se estudava ali? Qual era esse ano? Tinha uma luta contra o empirismo era muito forte. Marxista ou ainda... Não. Você tinha uma luta, primeiro, muito forte contra o empirismo. Não, muito forte. Tanto que isso me atrapalhava muito, porque eu sempre achava... Eu acabei confundindo no primeiro ano empirismo com realidade empiricamente observada. Foi a primeira grosseria que eu já cometi, o primeiro pé pela mão que eu já enfiei. Quer dizer, que é difícil, que eu queria ir para as favelas. O Terri e o João acabaram trabalhando agora esqueci o nome dela, com a menina norte-americana, que veio na época estudar as favelas brasileiras. Não sei se você se lembra dela. Esqueci, ela é muito simpática. Mas eu não me dava muito bem com ela, eu falei, não vou trabalhar com ela que não me dou bem. Janice Pell? Eu não me dava muito bem com ela, entendeu? Não me dava bem com a Janice. Gostava, mas não me dava, nunca me dei mesmo. Quer dizer, aí o Terri trabalhava, o João ficaram um ano, trancaram a universidade e ficaram um ano. Né? E eu já escolhi um outro caminho. E também, logo, por condições também lá do funcionamento da PUC, eu era considerado um bom aluno, embora eu me considerasse péssimo, entendeu? Mas eu era considerado um bom aluno, esforçado, pelo menos. E com isso... Começou a ter uma militância, movimento estudantil na PUC? Não, é porque me convidaram para participar do diretório acadêmico. Eu cheguei na universidade, chega em agosto, eu sou eleito. Eu não queria, eu falei, gente, eu não sou a pessoa indicada para isso. Escolhe outra pessoa, eu não sou a pessoa indicada para essas coisas, entendeu? Sou muito cabeça, muito livre, faço o que me dá na telha. Não, você vai ser e tal.
Bom, fui eu para ser, fui para o diretório acadêmico. Bom, eles logo começa, invade a universidade, invade, começa essas coisas. A primeira vez que eu fui detido, inclusive, foi na reunião do Conselho da Universidade. Sai, fui detido. Eu, ou então, quando eles invadiram a universidade, que eu estou na biblioteca estudando, vem o cara, o policial manda eu levantar. Eu falei, não vou levantar, senhor, desculpe, porque eu estou lendo. Eu não posso interromper aqui para atender o senhor agora. Ele falou, não é para atender, eu estou te dando ordem, levanta. Eu não levantei. Aí comecei a apanhar ali. Quer dizer, já fui descer a escadaria, mas não podia levantar. Estou dentro da universidade. Está perguntando, bom, você foi detido por atividades subversivas, o que, que era lá invadir a universidade? Primeira coisa, eu sinceramente, até hoje eu fico em dúvida. Por quê? A suspeita é que um colega tinha delatado, né? Essa foi a primeira suspeita. Eu era um diretor acadêmico, né? E fui detido, mas fui logo solto. O pior foi depois que eu fui na reunião do Conselho Universitário da UFRJ, que eles convidaram os representantes do diretório para ir. E quando eu chego lá, a polícia cerca. Você deve ter lido essas crônicas desse dia, que foi um dia terrível. A polícia cerca e a gente não pode sair. Eu falei, eu vou sair, que eu não vou ficar aqui dentro. Ninguém vai me reter aqui, que eu vou, agora eu vou ficar aqui. Não, eu vou sair. Bom, quando eu saí, jogaram aquelas bombas. Aí eu corri para o campo do Botafogo e pulei a cerca. Eu sempre fui muito virador nessas coisas. Pulei a cerca, subi no ar e fiquei sentado olhando, entendeu? Bom, não deu outra. Né? Prenderam todo mundo e depois fizeram aquele pente fino. Mandaram eu descer da árvore e já desci apanhando também, porque eu fiquei muito machucado. E eu fui para o DOPS. Chega de madrugada, sou solto. Eu morava numa pensão na Rua do Catete, até uma pensão bem formidável. É também que é um outro lugar, eu até passei lá, fui um mês desse, passei lá, é fantástico. Era uma pensão imensa, de um antigo senhor que trabalhava no Seringal aqui no Rio Madeira. A vida é muito linda nesse ponto. Para mim é sempre assim, puxa, esse senhor morava, e ela tinha sido corista, né, num dos daqueles cabarés do Rio. Né? Eu não vou falar o nome, mas ela era muito, uma corista famosa, e ele, um contador de Seringal, que era um personagem da selva do Ferreira de Castro. Você tem ideia como é que essas coisas... Eu falei, gente, pô, eu conversava com ele, a gente ficava sentado horas conversando com ele ou com ela. Ela sempre muito rígida, muito rígida e muito ríspida, né? Mas adorável, por outro lado. E eu morava lá. Então... Saí do DOPS, dessa prisão, vou para essa pensão. Eram três andares, mas muito legal. Meu quarto era ótimo, tinha banheiro, essas coisas, muito, muito, muito agradável. Que eram antigos hotéis que ficaram... O Catete funcionava muito próximo, o Palácio. Sim. Então, aquilo nos anos 50 tinha sido o esplendor deles, nos anos 40 e 50. Então, era bem. E quando chega de manhã, né, a Polícia Federal bate. Eu tinha sido liberado às meia-noite, chega de manhã, a Polícia Federal bate lá. Aí eu falei, gente, eu acabei de sair de lá, dei meu depoimento, agora vocês vão querer outra vez? Não, o senhor é muito... É pedra 90, é muito perigoso. Até achei essa coisa, pedra 90, muito perigoso. O senhor vai... Pedra 90? Dizendo para mim que era pedra 90. Eu achei que era uma coisa idiota, porque deve ser de jogo de bingo, pedra 90, a pedra da vez, essas coisas. Né? Eu falei, vou entrar nessa metáfora que é uma maluquice. Aí eu falei, chefe, isso é uma coisa insana, porque eu não falei insano, devo ter usado outra palavra, eu falei de uma maneira um pouco amedrontada. Falei, olha, eu saí de lá e fiz depoimento lá no DOPS. Ah, mas aqui o problema teu não é DOPS. Eu falei, vocês são da onde? Polícia Federal. Eu falei, é. Bom, falei, estou lascado, né? Fui para a Polícia Federal, me botam numa cela, ali era funcionar no Museu Imagem do Som, lá do Museu de Imagem do Som, não sei se você se lembra. Não sei se... Ali tinha celas embaixo. Aí... Me tira da pensão, me bota numa cela. Chego numa cela, só tinha escroque, esses que dão esses golpes de ingresso. Aí o pessoal, quando eu falei que eu era estudante, o pessoal caiu na gargalhada. Né? Pô, mas como é que te colocaram aqui? Eu falei, bom, mas eu não jogo, não tem nada, não sei por que eu estou aqui. Né? Não mais com a cela com vocês, né? Que não tem nada a ver. Né? O cara, mas você deu algum golpe, não deu? Eu falei, não dei. Não tinha cara de dar golpe. Bom, de lá me transferem, na mesma noite, me transferem para o quartel do Campinho, à noite. Entro no quartel do Campinho, o cara me bota numa cela que tinha uma lâmina de água embaixo. Fica ameaçando fuzilar à noite. Falei, pô, eu vou morrer aqui e nunca ninguém me interrogou, pra você ter ideia. Não tinha interrogatório.
falei, gente, mas que coisa mais estranha. E fiquei lá. Chega de manhã, me tiram de lá, me levam para um outro quartel, em outro lugar, que eu não sabia onde era também. Né? Você ia naqueles camburões, não sabia onde era. E depois me levam para outro quartel diferente. Também nunca ninguém conversou comigo. Depois me levam para a aeronáutica, para o Galeão. Tem uma prisão no fundo lá no Galeão, não sei se você sabe. Base aérea. Aí fiquei preso lá, cheguei lá, encontrei um colega da extrema-direita lá da PUC. Uma das lideranças da extrema-direita da PUC. Falei, vem cá, mas que você e eu deve ter alguma coisa. Nós fomos denunciados pela pessoa errada. Ele falou, realmente tem um erro nesse negócio. Ele falava, eu falei, você já fez depoimento? Ele falou, não. Eu falei, eu estou preso há 8 dias, estava preso. E o Newton Carlos achava que eles tinham desaparecido comigo, com minha família também achava que eles tinham desaparecido comigo. Sim, essa, né? Época já... E o Newton Carlos já, e o Newton Carlos tinha acesso à Correio da Manhã, Jornal do Brasil. Então, Carlos, falou, Frito, vou comer. Isso foi 68? Isso 7? Já foi 68. Primeiro foi 67, segundo 68. 68. Já vou... Eu só fui libertado no dia dos 100 mil. Depois da passeata de 100 mil, de madrugada eu fui libertado. Né? Mas daí ninguém queria ficar comigo preso também. Todo mundo me jogando para frente. Eu falei, o negócio está... Aí eu falei, Val, estão jogando você para o outro lado? Ele falou, não, eu estou só aqui, mas eu conheço um general. Eu falei, então isso é bom você falar com o general, para ele tirar da extrema-direita e tirar o pessoal que é crítico também. Porque senão, né, eu não me considerava de esquerda, entre aspas. Eu não tinha essa... Nunca, aliás, considerei essas divisões muito essenciais. Tanto que eu era amigo desse cara da extrema-direita. Nós éramos amigos. Não sei se era de futebol. Eu jogava no time da PUC também. Não sei se era... Eu jogava, eu sempre gostei dessas coisas. E você sabe que vai todo mundo. Jogava vôlei também, então eu ia era levantador, ia para esses times, jogava todo mundo lá. Né? Se xingava uns aos outros, mas todo mundo se entendia. Não estava dividido. Depois, do segundo semestre de 68 para frente, a PUC também se divide, até no esporte. Nós dividimos tudo. Time de futebol, time de vôlei, time de futebol de salão, tudo dividido. Dividiu o quê? Ideologicamente? Porque eles não toleravam que se fosse. Porque eles viviam, depois queriam invadir o diretório. Eu falei, não invado o diretório, que nós vamos bater em você. Não, nós vamos invadir lá e vamos bater em você. Eu falei, aí se você falar isso com os colegas já é coisa complicada. Eu falei, olha, não tem condição. Em 68 nós ganhamos todos os diretórios. Nós aí, os que éramos críticos. Sim. Porque tinha todo mundo. Você vai ver, as figuras são figuras hoje da Academia Brasileira de Ciência, essas figuras. Né? Mas antes de te libertaram, você estava falando no dia na noite da passeata. Na noite da passeata, mas me libertaram. Da aeronáutica me jogam para o DOPS outra vez. Aí eu chego lá no DOPS, vai me interrogar um jornal. Eu falei, senhor, eu já depus aqui, pega meu depoimento. Não, você não depois. Aí, tá. Aí as perguntas, em quem você vai votar para presidente da República? Você vai votar em líder estudantil? Eu falei, vou. Aí que tudo que eles não queriam ouvir, eu falava, porque eu também não ia me segurar. Eu falei, vou votar num líder que seja bem crítico dessa situação que nós estamos vivendo. Ele falou, sabia que a gente tinha prendido você, certamente. Eu falei, mas me prender para me perguntar isso, eu vou sair daqui e vou continuar dessa maneira. Quer dizer, franqueza absoluta, porque eu nunca... Você pode ser sempre muito aberto, não tem esse problema. E aí, pô, fui me metendo os pés pelas mãos. Entrei naquele processo das passeatas. Estou naquele processo, você imagina, que depois foi arquivado. Mas... E saía nos jornais, saía aquilo... Eu estava naqueles processos, não sei se é um grande processo que eles abrem. Eu estou lá no início daquele processo, você imagina. Uma pessoa totalmente inexpressiva como eu, que trabalhava meio expediente, todo dia, levantava às 6 horas da manhã, pegava um ônibus 6h20, geralmente, chegava na PUC 10 para 7, que começava as aulas, saía da PUC 11h50, corria para pegar um ônibus, né, para ir para trabalhar na cidade, na Travessa do Ouvidor, onde funcionava a Delta. E assim fiquei 4 anos. Você imagina que maluquice... Em 68 você ficou preso uns 10 dias? Talvez. 10 dias. 10 dias ou mais. Bom, mas aí em dezembro, 13 de dezembro de 68, vem o AI-5. É, aí... Piorou mais ainda, porque foi uma coisa também um pouco grotesca. Né? Quer dizer, as pessoas aprofundaram na idiotia que eles já estavam vivendo e estavam criando. Aprofundaram aquela maluquice. Né? Cara, não tinha. Alfredo, tentando lembrar da sua cabeça na época, você imaginava o quê? A ditadura estava fraca? Tinha gente que achava que ela estava para cair, outros achavam que ia piorar, outros não. Eu sabia que não ia cair, eu sempre tive certo, sempre fui considerado pessimista nesse... Você acha? Eu falei, isso não vai cair. Eu falei, esses caras, isso aí não vai cair. Eu sempre tinha ideia. E eu tinha feito cursos, eu comecei a ter comecei a ficar assim mais refinado. Vocês podem entender a sociologia como um certo refinamento. Comecei a ficar
um pouco uma ilusão intelectual de que eu estava compreendendo o que estava acontecendo. Não estava compreendendo, não, mas me convenci a mim mesmo que era aquilo. E uma das coisas que eu achava é que ia durar muito tempo, que ia demorar muito tempo, que não ia. Isso eu tinha para mim muito certo, né? Tinha muito certo. E eu via isso muito quando eu me comunicava com a minha família, porque eu percebia que a minha família estava vivendo outro mundo, diferente daquilo que eu estava vivendo, né? E começou, engraçado, depois vai mudar isso. Como é que, quando eu porque o que que acontece? Eu continuo trabalhando normalmente, né? Continuo trabalhando normalmente, mas curso na PUC. Fui eleito outra vez para o diretório acadêmico. Você vê, vindo de eu sair, eu falei, gente, eu não quero, sempre dizendo que não quero, me elege outra vez. E aquele unânime era da universidade. Era clandestino o diretório? Não, legal, pô. Tudo com ata, assim, com tudo registrado. Vou te contar assim, né? 69 e 70 são anos muito letais. Né? Quer dizer, muita gente some, desaparece, morre, tortura, mesmo fecha. Eu não desapareci por acaso, eu não morri por acaso. Mas você vários conhecidos meus morreram, hein? Continuou fazendo o curso lá. Eu continuei trabalhando e estudando, eu não ia sair. Isso, e outra coisa, eu nunca quis sair do país. Tive bolsa, tive oferecimento de bolsa, mesmo depois. Até para a Harvard eu tive bolsa e não falei que não vou. Não saio, só saio quando eu tiver afim de sair, quando eu tiver vontade de sair. Isso eu sempre fui muito categórico. Você não saio desse país. Você tinha medo de ser preso? Tinha medo, mas eu fiquei muito tempo preso depois. Sim. Você sabe disso, que eu fiquei muito tempo preso. Então eu falei, não saio desse país. Ninguém me tira daqui. Eu tenho uma relação telúrica. Eu sou daqui, nasci aqui, vivi aqui, entendeu? Sempre me defini pela família do meu pai. Sempre gostei de estar no mato lá com meu avô. Eu usava aqueles apitos. Até eu vi para meu pai uma coleção de apitos incríveis. Tem mais, aqui tem os apitos indígenas. Não sei se vale a pena ser levado. Se você nunca viu, são lindos, entende? E tem uns que você faz nasalmente, só pelo nariz. O apito vai... Eu sou apaixonado por isso. Então, é um dos lados que eu me dou muito bem aqui com o pessoal, entendeu? Me dou muito bem. Inclusive, essa moça que entrou, o pai dela é o único testemunho ocular, morreu também da Covid, mas é o único testemunho ocular do massacre dos Ameria Traoré. Ela é carapanha. Então, tem uma importância bastante grande, porque é o maior massacre, são 2.100 assassinatos. É incrível. E o pai dela ajudou a carregar os corpos. Só para você ter ideia. Isso também dá uma dimensão. Quer dizer, estudo não é ficção, porra. Isso aí é outra, é aquele lado empírico, ou do empiricamente observável, que me fascinou e que eu entrei nisso. Esse projeto aqui é só. É tudo, você vai ver, tudo. Não tem osso, tem carne. Não sei se você está entendendo. Sim. É diferente do Dirkheim, essa perspectiva da ossatura, do esqueleto. Não, isso aqui tudo tem carne, tem sangue, tem carne, corre o sangue corre, entende? Escorre. Então, quer dizer, é uma outra. Você viu nossos trabalhos do Pandemia e Território? Sim, sim. Você viu? Não, mas você viu os livros? Não. Tudo para a corte internacional. Tudo para a corte internacional. Nesse ponto eu não refresco também, não. Esse ano eu já depus na corte internacional, esse ano interamericano. Eu sou perito de Alcântara, não sei se você tem ideia. Né? Então, o governo brasileiro vai ser condenado. Não saiu a sentença, mas vai ser condenado. Eu venho depondo há alguns anos nesse. Fui do Tribunal Permanente dos Povos, Bertrand Russell, em 68, em 88, também contra o governo brasileiro. Fui do Tribunal Lélio Basso, também na Itália. Quer dizer, isso eu trabalho bem. Se você vê esse trabalho, você cai para trás. Que tem um por um dos assassinatos. Aquele ali tudo tem um por um dos assassinatos. Isso aqui saiu durante a Covid. Durante a Covid. Entendeu? Então. Tem os outros, tem da área de mineração, tem a área do agronegócio, tem todos os assassinatos que eles cometeram. Isso eu não posso abrir mão. E tenho também, não sei se você conhece, Guerra do Mapa, não sei se foi o que me jogou por esse lado que eu nunca tive, eu fiz no final do governo militar, da ditadura, eu fui convidado para ir para, primeiro fazer levantamento para a FUNAI, fui convidado pelo João Pacheco, depois fui convidado para ir para o Ministério da Reforma Agrária, né, para organizar o setor de conflitos dele. Eu organizei para eles, fiquei lá um ano e meio até me desentender com o novo ministro, aí saí. Não me desentendi, não. Não aceitava fazer o que eles queriam, achava que tinha que fazer. Uhum. Mas é o início dessa história toda. Né? Mas deixa só para não perder. Você falou, você voltou a ser preso, né? Você foi preso no final de setembro? Exatamente. O que acontece? Eu continuo, aí fui para o diretório de 69. Falei, caramba, vai ser uma outra desgraça. E continuei trabalhando. Continuei trabalhando, né? E aí, eu
por uma contingência, eu me disponho no trabalho. Né? Eu sou uma pessoa muito tratável, mas eu sou uma pessoa muito limitada nas minhas coisas. Combinou uma coisa, tipo o Sargento Getúlio, não sei se você se lembra, quer dizer, vai levar, vou levar até o fim, vou até o fim, aí sempre dá problema, porque o chefe muda de ideia, eu não mudo, então vai em frente, eu vou agora acabar o que nós começamos. Com o Cássio, a gente vivia também a discrepância o tempo todo, porque o Cássio era muito reto, então essas coisas que a gente... Mas era um ríspido todo o tempo, entendeu? Gritava comigo pra caramba, e eu falava, professor, não vou fazer. Aí já... Mas ele me tolerava, tanto que ele me tornou curador dele, que eu não tinha... Falei com ele que eu nunca vou fazer nada por você. Mas, pelo contrário, faço até hoje, escrevo, você vai ver que vou. Mas sempre falava com ele, para ele não ter expectativa em relação a mim. Porque as pessoas criam expectativa, uhum. É o caso do diretório, que o pessoal cria uma expectativa que você não pode fazer nada. Não pode. Eu sei que não pode fazer. Não tem condição de fazer. Esse ano eu fui convidado para a Academia Brasileira de Ciências. Eu recusei. Não quero. O que eu vou fazer na Academia Brasileira de Ciências? Um cara como eu, que tem esse tipo de interesse intelectual pelas coisas, mas que não está. Não quer sacralizar, entendeu? Eu não sou de formação anarquista. Poderia ser. Não sou. Embora ultimamente tenha me achado muito, com um parentesco muito acentuado com os anarquistas, mas não sou exatamente anarquista. Mas sempre fui de ter muitas opiniões muito firmes nas coisas. Eu fui das conselheiro da SPPC muitos anos também. Então, eleito também. Sempre sou eleito. As pessoas gostam de me eleger, mas para coisas que não. Que às vezes eu não estou muito afinado e não dá certo. Instância de consagração não vai dar certo. Então eu acho que. Mas eu queria voltar naquele ponto, como é que eu fui preso? Você foi preso, é final de 70, né? Quando chega no final de 70, quando foi em novembro, eu saio da Delta. Eu saio da Delta, eu estava no último mês de universidade, dos últimos dois meses de universidade, eu saio da Delta e falei, bom, eu vou agora me manter como profissional. Né? Porque eu sempre gostei muito de escrever. Até hoje, escrevo compulsivamente, todo dia eu quase escrevo. Escrevo, mas escrevo mesmo, por ofício e por deleite. É a coisa que eu mais gosto de fazer. Então, falei, bom, eu vou viver de escrever agora. Vou começar a escrever, comecei a escrever. Bom, mas não durou muito. Porque eu acho que eu saí em agosto, quando foi novembro, eu fui preso na rua. Na rua não, numa batida policial, né? Nem na rua, eu fui preso numa batida policial, prendendo marginais, por causa de droga, eu fui preso. Né? Eu tinha ido a Niterói, tinha atravessado de barco, e passei numa praça, não sei se vocês conhecem Niterói, tinha uma praça de São João. Passei nessa praça de São João, tá tendo abatido. Aí os caras me pegam. Eu tô com um livrinho bem, bem complicado. Eu tava lendo, né? Vinha lendo na barca. Essas coisas. Eu não consigo te falar, assim. Eu não sei se eu tenho vontade de te falar. Mas eu acho que era o Régis Debray, não sei se você se lembra. Eu estava lendo o Régis Debray. É, que era uma leitura. É, exatamente. Mas estava lendo num francês muito. Que eu achava que. Eu não ia ler em português, porque eu não era maluco. Mas estava lendo e falei, mas está lendo aquelas coisas de leitura e tudo. Muito ingenuamente. Por isso que a ilusão biográfica é uma coisa fantástica. A gente imagina que está fora do mundo. Você está dentro do mundo e vai levar a cacetada ali na frente. E não deu outra. Né? Então, aquela leitura, eles me levam. Tufo. Pegaram o livro, viram. É. Bom, aí eles me levaram, mas não me levaram nem para a delegacia de costumes, não. Eu fiquei lá pouco tempo, me transferiram para o DOI-COD. Quando eu entro no DOI-COD, aí cheguei lá de noite, eles já me colocam nu, com capuz, e começam a me torturar. Né? E torturam, os meus vem disso, da tortura. Começaram a me torturar de uma maneira... Você acha que o teu câncer vem da tortura? Os dois, todos os dois. Seguramente, depois te mostro, tranquilo. Então... Começa a me torturar e com... Primeiro, colocam fios elétricos nos dedos, colocam fios elétricos aqui, na língua, no ânus, no pênis, por dentro do canal da uretra, no pé. Você fica todo enrolado em fio. E molha o chão e liga a máquina. O que você acha? Pô, sai um grito de dentro de você, que era um negócio inimaginável. Tá entendendo? Não sei, parecia que aquela coisa que quando saía era um berreiro só. E você não controlava isso. Mas te interrogavam você... ao mesmo tempo ou não? Não, primeiro, nunca perguntaram nada. Esse é o problema. Eu continuava sem perguntar nada desde de 67, desde 68. Nunca me perguntaram nada. E leva a cacetada, tá entendendo? Quer dizer, não perguntava nada, mas já devia ter sido dedurado. Alguma coisa, não sei. Não quero, nunca peguei meu habeas data, porque eu não quero saber. Eu não quero saber quem da minha turma. Eu não quero, não tenho esse prazer por isso. Por que eu vou ter esse prazer agora? Se eu gostava de todo mundo, conversava com todo mundo, vou querer saber quem é que era o... Eu não vou querer saber, eu não tenho essa curiosidade. Isso eu estou muito. Vivo bem por causa disso.
Não, e continuo fazendo as mesmas coisas. A tortura era para quebrar você mesmo, para punir, para quê? A tortura era... A tortura, eles queriam que eu falasse onde é que eu ia encontrar as pessoas. Ponto. É, como é que eu vou falar se eu não vou encontrar ninguém? Você está entendendo? Até inventei, que eu tenho uma capacidade de ficção muito forte. Falei, vou inventar, vou começar a inventar. E que inventava, né? E apanhava mais ainda, porque não dava certo, eu levava mais porrada ainda. Então, com isso, eu fiquei uns 3 dias debaixo desse né? E pau de arara, que me arrebentaram todo. Eu fiquei de tipóia todo, que pendurado. Eu sempre fui um bom atleta, tinha isso. Até hoje eu tenho uma complexão razoável. Agora eu estou meio pesadão, mas é uma complexão razoável. Então, eu segurava bem. Porque eles amarravam você naquele pau de arara, desciam você dentro de um tonel de água. Você pode acreditar com as duas... No momento que estavam te dando choque, pô, só aqueles comigo, eles se deram mal, até hoje eu mergulho muito bem, entendeu? Eu aguento ficar um minuto e pouco, às vezes fico um minuto e meio, consigo ficar, até hoje. E eu procuro fazer isso todo dia. Alguns traumas eu tenho, eu procuro fazer todo dia isso. Todo dia eu fico debaixo da água um tempo, procuro fazer isso, para me segurar, porque eu tenho, fico com medo, porque isso não tem lógica. Não tem lógica, né? E aí o que aconteceu? Eu fiquei 5 meses no Aicode, para você ter ideia. Você ficava numa cela individual ou com outras pessoas? Eu fiquei numa cela individual por 45, 50 dias, se eu me lembro do tempo. Depois me colocaram com mais 2 pessoas. Não é? Você não tinha nenhuma militância em grupo armado, nem nada? Era acusado disso. Era acusado disso. E tinha colegas que todos estavam muito próximos disso e não estavam nisso exatamente. Bom, o livro do Derbeck, te pegaram, deve achar que você é um foco guerrilheiro, alguma... Não, eu também tive muitos colegas que foram assassinados. O Raul Lanari, por exemplo, você se lembra? Bom, pipoca. É um negócio duro isso. Então eu sabia, eu falei, eu vou ser morto. Eu tinha certeza que ia ser morto. Quer dizer, no cotidiano da prisão, o Raul também você não via tinha. As pessoas serem... Eu via, levarem, vi várias mortes, vi várias... Eu vi várias pessoas gritando à noite o nome, dizendo você é morto amanhã. E depois eu procurei na lista desaparecidos, as pessoas estavam mortas. Quer dizer, pô, um negócio que... Falei, bom, essa casa de horrores, eu vou... E me acusaram de ser, pertencer a um grupo armado de pessoas que eu conhecia, né? Tem até um livro, não sei se você já viu, de um livro que é o pessoal de assistência social de Minas Gerais, né? Que aí eles me acusaram de ser desse grupo, né? Pedro, você é de Minas, tal, você vai ser desse grupo. Palmares. Né? Vai ser desse grupo. Agora, você vê aí que eu fui. O que acontece? Eu fiquei preso de 70 a 72 e fui absolvido por falta de provas, porra. Mas eu não me recusei a dar esse depoimento aqui. Porque o dia que eles mataram esse cara, eles falaram na cela que tinham matado esse meu amigo de Minas, tinha matado ele. Né? Eu deponho contra eles também nisso, porque eu não vou. Isso eu não posso perdoar, porra. E eu só não tive coragem ainda, muito recentemente, e alguns desses que falaram o nome, que depois morreram, eu nunca tive coragem de procurar os pais. Eu fico com medo de chegar chorando, que é sempre uma coisa muito, muito delicada. Né? E eu, mas a minha lágrima nunca foi uma lágrima de fraqueza, isso eu te digo. Foi sempre uma lágrima de solidariedade, que eu sabia que os pais deviam estar, que eu imaginava o que meus pais estavam sofrendo. Meus pais imaginavam que eu já tivesse sido morto, né? Só que por dessas contingências, desses aí que dos meus primos que foram para a guerra, alguns se transformaram em generais depois, que eram heróis de guerra. Ficaram paranoicos também, porque bombardearam a cidade dos pais deles. Essas coisas que a gente não... Na Itália eles bombardearam a cidade dos pais. Então, quer dizer, é uma coisa curiosa. Ficaram depois paranoicos, com paranoia de guerra. É, neuróticos, acho que fala, não sei o nome certo, desculpe. Neurose. Então, ficaram também. Então, quer dizer, um deles foi me visitar. Ele já entrou brigando. Foi visitar dentro, já entrou brigando também. Já entrou brigando, entrou rispidamente. Eu pedi ele, falou, não quero que você venha mais aqui, que eles vão acabar cometendo alguma violência contra você. Por favor, não venha aqui. E pedi aos meus pais que não me visitassem. Minhas irmãs também, que eu não queria que eles me visitassem. Meu pai se assustou muito, porque eu tinha perdido 20 quilos. Quando meu pai me olhou, meu pai sabia de vida, meu pai adorava o exército brasileiro. Depois disso, ele nunca mais. Ele passou a ter uma desconfiança absoluta. E ele era um cara que ele dava a alma dele por isso. A partir daí, ele teve uma decepção tão profunda que ele se afastou disso. Ele falou, é possível. E ele me viu fisicamente. E um dos torturadores estava do lado. Eu disse, meu pai, esse homem me torturou.
E agora está aqui vendo o que, é que eu vou falar para o senhor. Aí o cara me ameaçou, falou, o cara, minha mãe quis me ameaçar, minha filha, eu pedi, eu falo, eu não quero que o senhor venha mais aqui, nem minha mãe, não quero que venha de jeito nenhum. Os torturadores eram exército, polícia? Exército. Era... Exército. Tinha gente também que não era do exército, mas o principal... O principal, o principal torturador foi o comandante Hughes, não sei se vocês se lembram. Hughes. É o Carlos Fernando Hughes, não sei se vocês localizam. Mas o Carlos Fernando era doente. Doente. Né? Porque ele espancava todo mundo. Ele me deu um soco, pra você ter ideia, que eu rompi a porta e saí lá no lar. Você pode acreditar, lá no estacionamento? É claro que eu projetei o corpo, porque eu também não sou idiota. Eu falei, vou projetar, senão eu tô perdido. Mas um soco, quer dizer, um cara que você... Ele nunca perguntou. Nunca me perguntou nada. Nunca me perguntou nada. Eu estava tirando o retrato, ele me dava... Não sei se é sadismo. Eu acho assim que as pessoas se julgaram tão impunes. Eu depois li essa última versão do livro do Hélio Gaspari. Eu fiquei muito impressionado com isso, que era aquilo mesmo. Tigrada, ele, né? Que ele fala, tigrada. Ele usa essa expressão metafórica para zoológica, né? Mas eu não acho que não era tigrada. Eu não sei se tigre faz aquilo, eu acho que não faz. Porque era uma coisa tão estúpida. Você vê se te colocar um fio por dentro da uretra, porra. Me arrebentou todo por dentro, cara. Arrebentou todinho, porra. Todinho, porra. Uma dor que você... Eu urinei sangue. Não posso falar quanto tempo. Então, quer dizer, umas coisas assim, se você for... Bom, você não é da Comissão de Anistia, está parecendo que é... Me cortem, por favor. Não. Porque não é, mas essas coisas são muito fortes. Né? Agora, eu escrevi, o meu crime era escrever e continua sendo. Meu crime é isso aí. Você ficou preso mais de um ano, quase um ano fiquei, e meio. Não, fiquei... De novembro de 72, fui julgado. Não, de 60. Não, de 70. Eu fui julgado em março de 72. Março de 72. Mas a minha mãe contratou um advogado muito bom. Mas só uma dúvida: na prisão nesse ano, quer dizer, no início, você era torturado ou foi o tempo inteiro? Não, fui torturado no período que eu fiquei. Eu fiquei 5 meses. Esse foi o período. Porque é quando eles mataram esse aqui. Eu acho que enquanto eles não mataram, esse aqui morreram na Casa da Morte, em Petrópolis, não sei se você tem ideia. Ele e os outros, todo o pessoal de Minas, mataram todos eles lá. Eu acho que eles ficaram me congelando, esperando que acontecesse isso. Eu acho que hoje eu entendo que a minha vida dependeu, se eles tivessem falado que eu confirmado alguma coisa, que não podiam confirmar, que eu não... Não, mas eles morreram, eu não morri. Então foi por acidente, que eles podiam ter. Ter dito assim, não. Pode, porque você preso naquele momento era uma coisa assim, qualquer coisinha era um pretexto, tá entendendo? Se você soubesse que eles tiravam a gente no fim de semana para testar choque lá embaixo, você pode acreditar nisso? Quando o Fleury visitou lá, eles nos colocaram lá. Colocaram para todo mundo apanhar e levar choque. Desceu de helicóptero, aquelas coisas, quer dizer, as pessoas foram perdendo o senso, quer dizer, e a impunidade tamanha. No livro do Hélio Gaspari, eu li isso, quer dizer, ninguém controlava aquilo. Aquilo não tinha, aquilo era uma força dentro da força, era um poder dentro do poder. Não tinha mais. Né? E eles achavam que estavam perseguindo. Então, o que eles atribuem a você, como você acha que foi a pena que eles me incluíram? Pena mínima 8 anos, a máxima 23 anos. Eu calculei, eles vão botar uns 15, vou ficar uns 15 anos preso. Eu imaginei isso e me preparei para isso também, muito simpaticamente me preparei para isso. Fazia ginástica todo dia. Pois é, o teu cotidiano, caminhava como é todo que era? Dia. Depois do DOPS você foi para onde? Depois do DOPS eu fui para a Vila Militar. Vila Militar? Fui para a Vila Militar. E lá eu fiquei. Em lugar inadequado para você cumprir pena. Lá tinha a tortura ou não? Ou lá era só preso? Não, lá a tortura eu te mandava para solitário, para aqueles armários que tem lá. Não sei se você sabe, nos quartéis tem uns armários. Te enfiava dentro do armário. Eu, como era uma pessoa muito... Eu escrevia, por exemplo... Minha primeira ideia lá foi fazer uma escola, que tinha muito analfabeto. Mas quando você foi para lá, você achou que tinha escapado de ser morto? Não, nunca me senti seguro. Nunca me senti seguro. Nunca, nunca, nunca. Não, você perde essa ideia de segurança. Você perde a ideia de vida. Eu, pelo menos, perdi. Porque eu já vinha acontecendo isso comigo há 4 anos, 5 anos, porra. Eu sou coisas malucas. Vai ver meu depoimento. Você é anti-imperialista? Sou. Você é contra os Estados Unidos? Sou. O senhor confirmava tudo. O que eu ia falar? Que não ia confirmar? Falei, o senhor quer que eu fale o quê? Sou contra a ditadura? Sou. Você é a favor de quê? Da democracia? Sou. Tudo eu falava. Então, quer dizer, não tem... Tinha uma falta de lógica absoluta nessas coisas.
de uma falta de lógica absoluta. Né? E, evidentemente, que eu não tenho nenhuma... Você pega uma pena de 8 a 23 anos, você vai me perguntar o quê? Não tem o que me perguntar. Agora, você vai ver o final dessa história, que é engraçadíssimo o final da história. Nunca teve uma testemunha contra mim. Nunca teve ninguém que tenha me denunciado em nada. Nunca teve uma prova contra mim. Eu estava acusado de não sei quantas dezenas de coisas. Eu estou prisão porque você estava com o livro do Derbré lendo. Era isso que eles viram o livro e disseram assim. Mas eu não sei se aqueles caras... Que não estavam te procurando. Mas isso nunca apareceu no processo. Que eu não sei se aqueles caras lá de Niterói, que eram polícia, se eles jogaram aquilo fora, entendeu? Eu nunca sei o que foi que... Eu não consigo ver a lógica. Se eu for interpretar pela lógica, achava que era um autor, droga nenhuma. Não era isso. Não era isso. Sinceramente, não era. Não tinha uma... Eu nunca vi um setor de inteligência conversar com... Eu só me lembro de uma coisa que depois eu vi num filme, Batalha de Argel, não sei se vocês... E eu entendi depois. Eu sempre sou tardio para entender as coisas. Eles botaram um quadro lá na parede com as organizações armadas e as distribuições das pessoas. Aqui? Para você? Para mim. Depois eu vi isso no filme da Batalha de Argel, não sei se vocês se lembram. Que o Massoud, o general, ele coloca... Eu dou isso no curso para meus alunos, inclusive. Uso o Goffman, para eles entenderem bem o que é uma instituição total e como é que ela coloca você. Eu aprendi depois isso. Você vê que eu sou meio tardio. Aí eles ficavam colocando os nomes. Aí chegava no meu, não dava ligação. Aí o major falou, você é o maior mentiroso que eu já vi na minha história. Eu falei, tá, então o senhor preenche do jeito que o senhor... Aí me batia outra vez por causa dessa impertinência. Quer dizer, não tinha lógica. Não tinha nenhuma lógica. Minha cabeça sangrava, saía sangue, as pessoas me chutavam a cara. O meu braço todo com hematomas, as pessoas me botavam pendurado pelo braço que eu estava arrebentado. Tanto que um câncer foi aqui. Um câncer foi aqui nessa região. Né? Se você olhar a diferença desse braço aqui para esse aqui, você sente que tiraram uma maçã aqui. Uma maçã, porra. Um negócio impressionante, porra. Pancadas sobre. Como é que ele fala? Uma forma de trauma, esqueci o nome. O médico lá, na biópsia, ele fez. Viu? Alto grau de malignidade, que eu nem conhecia essa palavra malignidade. Eu falei, tá. É um negócio maluco. Quer dizer, você não tem lógica. Não tem lógica. Então, quer dizer, você ficar pendurado onde você está todo machucado, ferido. Os cigarros apagados aqui, ainda tem algumas marcas, cigarros apagados no teu corpo. Que pessoas são essas? Que tipo de pessoa é essa, entendeu? Eu falei, geralmente eu não sou do lado dessas pessoas. Pode falar o que for. Falei lá, falei, olha, vamos desculpar, não sou. E lá na vila, o coronel costumava perguntar, os coronéis. Nós queremos que você faça um relato na televisão. Eu falei, pô, eu estou pensando em fazer. Preciso explicar como é que eu estou todo quebrado. Aí isso aí vai para a solitária. Eu vivia na solitária. E numa dessas que eu fui para a solitária, foi que eu escrevi. Eu sempre fui muito dinâmico dentro da cadeia. Fazendo o quê? Não tinha livro, né? Eu escrevia coisas, mas sem papel. E guardava, falava e guardava. Aí representamos peças. Uma dessas representações. Eles perguntaram depois quem é que tinha sido, que tinha feito aquilo. Não quem representou, quem escreveu. Aí falei, fui eu, não deixei ninguém me acusar. Porque, falei, fui eu, vai para a solitária, vai ficar na solitária. Aí fiquei uma semana. Quando eu fico essa semana na solitária, vem esse comandante Hugo. Quando ele me viu, foi a primeira vez que eu vi um torturador com um olhar de compaixão, entendeu? Que eu olhei no olho dele, que eu olhava assim, eu, ingenuamente não olhava na cara. E aí eu senti compaixão no olho dele. Ele falou, porra, esse cara está aí nessa porra dessa cela até hoje, dessa solitária. Já tem preso há 8, 9 meses, porra. Isso aí era fim de setembro de 71. Né? Quando ele ficou impressionado. Além de estar muito magro, né? Estava magérrimo. Eu estava sem água naquela solitária. Tinha água só do vaso que você tinha que pegar antes dele cair, entendeu? Olha a situação. E fazia frio à noite. Você ficava seminu, só com um... Eu nunca usei essas cuecas muito apertadas. Eu tinha essas cuecas, uma canção, que era sempre... Aliás, fiquei o tempo todo com essas cuecas, porque realmente era o que para mim era mais confortável. Eu não gostava de ficar espremido. Então, ele olhou, né?
E tá lá tomando aquela água, porra. O cara, ele olhou, senti que ele tava com copa. Eu não refresquei também. Falei, se dane, quiser bater outra vez, pode bater, eu não vou ficar na minha. Né? Mas ele não, não. Ele recuou. Foi a primeira vez que eu vi um. Mas ele era um cara covarde, por si. Porque ele me batia quando eu estava amarrado, quando eu estava preso, quando eu estava de capuz. Ele batia muito. Né? Nunca me atacou quando eu estava. Porque eu dava louco para dar um abraço nele, ficou com aqueles fios ligados. Porque isso aconteceu algumas vezes. A gente abraçar os caras. Né? Inclusive, quando fez, estava lá e te abraçou, porque ninguém aguentava, abraçava o torturador, que se dane. Ele tomava a carga de choque toda que passava para ele, tá entendendo? E era um jeito de você. Eu fiz isso algumas vezes, apanhava mais depois, mas paciência, vocês tomem cuidado, porque eu vou abraçar alguém, porque eu não vou ficar sozinho. Mas eu nunca consegui abraçar esse camarada, porque eu era louco para fazer isso, só para ele sentir um pouco. E entende? Você nunca mais ouviu? Eu vi uma vez. Depois da prisão, já. Depois da prisão, eu vi uma vez, ele estava com a esposa, mas ele saiu fora. Quando ele me viu, ele saiu fora. E no fim do governo Dilma, aconteceu uma coisa mais terrível aqui. Eu estou no aeroporto aqui e dou de cara com o torturador. Não ele, outro? Outro. Aí eu virei para ele e falei... Militar? Militar. Eu não sabia que era militar, eu achei até que ele não era, mas ele falou que ele estava aqui, comandante aqui. Eu era comandante não, funcionando aqui, não sei, no carro. Não falou, ele também não quis me tratou. Você pra... reconheceu? Torturador não reconhece quem tortura, que tortura todo mundo. Agora, quem é torturado sabe quem torturou, entendeu? Você encontrou ele no aeroporto? No aeroporto, e me dirigia a ele. Não me dirigia a ele, falei, o senhor está me reconhecendo? Ele falou, não se aproxime de mim. Eu falei, não, vou me aproximar e vou falar para o senhor participou de torturas contra mim, deu uma amarrada, encapuçada. O senhor me bateu, né? foi super rude, né? E não me matou por acaso. Porque você me deu uma pancada aqui que eu fiquei quase que surdo um longo tempo, tá entendendo? E eu queria que você fosse a justiça militar comigo para dizer isso, para dizer que você fez isso. Porque eu vi que vocês estão negando que houve tortura lá no recorde. E eu queria que o senhor fosse lá dizer o que, que o senhor fez. Só o senhor, diga o que, que o senhor fez, se o senhor tiver a coragem de dizer. Eu estava saindo da minha operação de câncer, então estava um pouco irado. Por isso que eu falei num tom assim mais... Ele achou que eu estava com muita gente, ele ficava olhando e ficou com muito medo. E ele foge do aeroporto. Com a mulher? Não, ele estava sozinho. Estava sozinho. Foge do aeroporto. Quer dizer, ele não foi nem coragem, não teve coragem de assumir. Que ele podia ter me dito, torturei, torturo outra vez. Não, não teve coragem, se mandou. E fim de governo Dilma. Bom, mas Bolsonaro, quando vota a favor do impeachment da Dilma, em memória de brilhante Ustra, o terror de Dilma. Mas isso ficou, mas isso é que eu acho que é lamentável, que ficou na sociedade brasileira. Esse lado da violência, ele ficou e as pessoas não entenderam bem o que aconteceu. Entendeu? As pessoas achavam que esse país é um país de malandros e drogados e terroristas. Não é isso. Isso podia ter acontecido com qualquer um. Então, eu tanto que eu tenho uma visão muito, muito aberta dessas coisas. Agora, na Covid, eu escrevi esse livro, eu fiz esse livro em cima dos obituários. Eu peguei os obituários todos das pessoas. Quem fez os obituários? Os próprios indígenas. As famílias, eles fizeram o obituário de quem é que morreu. Então, nós fazemos obituários dos intelectuais? Eu fiz o obituário do Castro para o Anuário, não sei se você sabe disso. Falei, Roberto, eu não vou fazer esse troço, Cardoso. Não, faz. Você vai. Falei, Cardoso, não vou fazer. Peço uma pessoa que seja... um ilustrado para fazer, mas o Castro também era uma pessoa que não era muito... Então, não, ele falou, vai ser você mesmo que ninguém vai fazer, ninguém quer fazer isso. Falei, pô, cara, escolhe outra pessoa. Porque o Castro, agora, eu adorava o Castro, você sabe, é uma pessoa que eu adorava, eu gostava. Conheci ele já, velhinho. Não, já era... eu gostava dele, eu peguei o Castro... Velhinho bondoso, era um, a fama dele era... Ah, o Castro, cara, fantástico. Agora, o Castro saía, bebia, né? O único porra que eu tomei na minha vida foi que eu fui, conto com ele na Cinelândia. Ele está lá sentado com os alunos. Senta aqui e toma uma água. Eu bebo é gin. Você imagina? Eu tinha ganho um livro que o cara tinha autografado para mim e eu fico completamente bêbado, porra. E perdi o livro com essa brincadeira, perdi o livro e ainda tiveram que me levar em casa. Ele pede uma aluna para me levar em casa. Porra, minha mulher está na... Cheguei em casa de manhã, minha mulher vê que tem uma mulher que me deixa na porta de casa. Eu vomitando na porta de casa. Pô, acabou com o meu casamento. Porque... A tua mulher, o teu casamento era... Você casou quando? Casei a primeira vez em 78. Ah, já, 78 já, tá. Casei então, a primeira vez. Casei a primeira vez. Tá. Fiquei casado 7 anos, 8 anos. Foi essa justamente que teve essa infelicidade. E tinha todas as provas contra. Como é que eu ia? E eu, como eu falo muita coisa, achava que eu tinha inventado alguma coisa. Eu falei, não foi isso, mas
Porque eu era apaixonado por ela, apaixonado demais. Fui botar para fora de casa, saí de casa. Depois me casei com a antropóloga também, com a Mais Pranda, não sei se você conhece. Fui casado com ela há 10 anos também. Casei outras também. Mas deixa eu aqui voltar. Na cela você fazia teatro, você dava aula, o que você fazia? Dava aula. Escrevia mentalmente? Eu escrevi, inventei um curso. Inventei um curso que eu achava necessário. Sobre? Tinha umas pessoas analfabetas. Então eu falei, vamos ter um curso aqui de alfabetização. Não, tem que ter, alguém vai aprender português. Tinha curso de matemática, depois, essas coisas bem de escola elementar. Tinha curso de formação, história do Brasil, e tinha curso em línguas, de inglês e francês. Então a gente organizou isso. Eu era uma das pessoas que organizava, mas isso aí também me custou umas duas solitárias também. Porque não podia ensinar? É, porque nesse final dessa solitária que esse cara foi, eu saí já desidratado para o Hospital Central do Exército, lá da vila. Mas já fui direto para lá. Chego no Hospital Central, o enfermeiro virou para mim e falou assim, acho melhor você não ficar aqui. Por quê? Porque tinha medo deles me matarem. Ele falou, acho melhor você não ficar aqui. Pela conversa que eu vi, você não vale nada. Eu falei, de fato não vale nada não, não estou valendo nada. Eu tenho, acho que alguns meses, quase um ano que eu só estou apanhando. Aí ele falou, é melhor, eu vou te dar o soro, você volta, vai, volta para onde você está. Aí eles me deram a alta, eu voltei para onde eu estava. Aí já não me colocaram sozinho, me colocaram com os outros, que alguém tinha que segurar o soro. Mas o enfermeiro achava que podiam te matar lá no hospital. Ele temia que já tinha acontecido isso. Ele temia que ele deve ter ouvido as pessoas falarem que eu era uma pessoa muito... Ele deve ter visto outros casos lá. Muito delicado, muito perigoso. Eu não sei o que eles achavam que era perigoso. Uma coisa maluca. Então, voltei para lá, né? Voltei e... E quando voltei, me dei mal outra vez, porque fui retomar as aulas, fui retomar as coisas. Aí fui dedurado por uma pessoa de dentro. Esse eu sei porque depois que nós saímos todos da prisão, um dia ele foi na minha casa, a minha mulher era psicanalista e a mulher dele também. Aí a mulher dele falou com a minha mulher que ele queria lá em casa. Ele foi, se desculpou, disse que ele que tinha me dedurado. Dedurado porque você dava aula? E o que que ele... Que organizava o coletivo, assim que era a acusação, né? Eu gostava de organizar, de discutir, né? Tinha várias discussões, tudo. Até filme a gente tinha sessão para discutir filme sem ver o filme, só da lembrança de cada um, para não perder a memória, você tem que exercitar. Prisão é exercício todo o tempo. Vocês não receberam nenhum, vamos dizer, suporte, papel, livro? Não, num determinado período, em determinados quartéis eles deixavam, outros não. Eles tinham muito medo de livro, né? Livro é um pânico, né? Aquele Fahrenheit 51, aquilo ali é paradigmático, porque eles têm medo de livro, medo. Né? Então, livro não. Aliás, Cuba é a mesma coisa. Eu cheguei, nós trabalhamos em Cuba, já fizemos dois trabalhos lá. Eu cheguei, fiquei no aeroporto umas 4 horas em depoimento, que eu levei esses livros nossos. E nós tínhamos dois livros lá. E eles não, mas não podia usar GPS também. Então, essas coisas, você vai. E a gente usou, aí foi todo mundo lá para a cana também. Imagina. Mas só contar uma coisa engraçada, vocês vão morrer de rir. Você imagina que eu encontro com esse torturador no aeroporto, falo com ele isso, e logo depois o governo da Dilma cai. Você imagina? E a perseguição não parou. Você acha que esse projeto aqui? Eu já respondi inquéritos no governo Dilma, no quarto. Fui depois no batalhão de infantaria da CEL. Acusado de quê? De ter produzido um mapa aí, uma área que era do Exército. Até te mostra aí. Eu falei, não é de vocês, nunca foi de vocês, que eu fui lá no cemitério. O cemitério é de antes da formação. Você que é estudioso, você sabe o ano que foi formado a sua Samara de se constituir enquanto força, institucionalmente. A lápide lá, os enterrados eram de antes. E eles queriam me dizer que aquela terra era deles desde a Guerra do Paraguai. Não era verdade. Eu falei, não é verdade isso. Ou vocês não sabem a data. Aí, desandou também. Ou vocês não sabem a data da Guerra do Paraguai. Aí foi uma coisa, confusão. E aí já me apeguei outro processo aqui, mas só que arquivaram. Aquele general que era comandante, ele mandou arquivar depois. Que ele veio na universidade, eu interpelei publicamente. Também a pessoa achou que era uma loucura. Mas eu falei, se eu não falar aqui, eu vou falar onde? Aqui é o nosso lugar de fala. É dentro da universidade. General, comandante da Amazônia? É, Vilas Boas. E foi a universidade, Vilas Boas. Ele foi à cidade e eu falei. Aí ele arquivou. Eu acho que ele nunca me falou, mas imagina que ele tenha, que foi arquivado. Eu fui o único que fui lá depois também, ninguém foi.
que foram médicos, movimento antimanicomial também, toda essa ideia das instituições totais, eles pegaram. Né? Esse médico, até um médico muito legal, não conhecia muito, mas achei assim, muito simpático ele não ter ido. Achei, queria ter essa força para não ir. Agora, eu não vou, eu vou. Porque não pode existir uma coisa de uma instituição que você se negue. Se eu estou aqui, eu vou, entendeu? Eu sempre fui depor, nunca tive esse problema. Eu vou. Por que eu vou? Não vou depor? Por como? É essa instituição, é essa a regra social, da vida social, vou cumprir. Pode ser injusta, mas então me diga por quê. Nunca me disseram também. Eu acho que a ditadura é isso, é uma coisa de você ser condenado. Lembra um pouco o Kafka, né, no processo, isso, né? Lembra um pouco, mas é esse tipo de coisa. Só que aqui eles... O amontoado de coisas que eles inventavam também não era fácil. Tinha uma fábrica de... Você tem um julgamento em março de 72, né? Absolvido por falta de provas. Porra, não e aí tinha, você sai, te liberta? Não tinha prova, não tinha um testemunho de acusação. A testemunha de acusação eram os caras que me torturaram. Você viu? Eu falei, gente, isso aí, ó. Agora, meu advogado era um advogado bom. Evaristo de Moraes, sim. Um advogado bom. Até o colo ele tirou. Falei, até essa vergonha na minha vida. Mas foi lá e também dizia para mim, não denuncia que eu falei da tortura e mandou tirar. Ele não deixava eu falar. Ele falou, quando você fala, é uma desgraça que você destrói tudo. Você vai acabar sendo condenado, você nunca vai sair daqui. Entendeu? Que ele era contra. Né? Ele falava, não fala nada, fica quieto. Como é que você vai ficar quieto? Eu não conseguia. Eu falei assim, me desculpa, não vou ficar. Não vou ficar. Aí quando começava a falar, ele mandava me cortar e o juiz também. Né? E você vê, uma das vezes que eu fui, o promotor era o Manes Leitão, não sei se eu ouvi falar. O cara estava com uma arma na cintura, cara, e querendo gritar comigo. Não vai gritar, porque isso aqui pode ser outro lugar. Quer que eu fique em pé? Não vou ficar em pé para você. Com essa arma, eu não vou ficar em pé. Porque esse negócio de mandar você é muito da disciplina, né? Fique em pé. Você tá... Eu estou lá na biblioteca lendo, o cara quer que eu fique em pé? Eu estou lá sentado em frente ao juiz, com algemado, o cara quer que eu fique. Eu não vou ficar. Aí começa até esse problema, essas coisas. Eu acho que isso aí também, a disciplina do corpo, é uma forma de você recusar esses autoritarismos. Senão você acaba, uma hora você vai pastar, entendeu? Vai ficar pastando. E eu sabia disso, eu li textos de gente que mandava, eles mandavam imitar animais, né? Como galinha. Pô, você já pensou você ficar lá imitando animal? Isso, tem algum zoológico aí? Não, o zoo humano já acabou, amor. Pelo menos até 38 tinha, né? Na Europa ainda tinha, né? Pois acabou. Mas aí você sai da prisão um dia. Aí eu saí da prisão. Você vai pra onde? Saí da prisão em. E vou. 3 meses depois fiz prova no Museu Nacional. Nesse período antes, você vai morar onde? Você volta para a pensão do Catete ou não? Não, não voltei a falar que eu morria de medo. De ser preso lá outra vez, que aquela casa sempre era um problemático para mim. Né? E a maneira como eu fui preso, você morre de rir. O pessoal achou que a Polícia Federal, gente de Minas me procurando. E me avisaram assim: o pessoal de Minas está aí te procurando. Aí eu disse, falei, gente, com exceção de Minas, eu não conheço vocês. Cara, logo, nós somos da Polícia Federal, deixa de gracinha. Já fui levado na coisa. Mas eu podia ser de Minas, né? Pessoal de interior. As calças largas, as coisas assim, as camisas largas. O pessoal até muito simpático. Né? A Polícia Federal foi super simpática. Eu nunca tive problema. Mas aí você vai morar onde nesse período? Sai da prisão, vai para onde? Não, é boa pergunta que você fez. A tua família eu você morar... reencontra? Ou não foi? Reencontro. Eu fui para a casa de praia do meu pai. Né? E fui para um jogo de futebol que meu pai jogava. Aí meu pai falou, ainda bem que você saiu, meu pai, você vai jogar no nosso time, que eu estou num campeonato aqui no clube que ele jogava, vou te levar para jogar. Aí eu fui jogar. Aí ele falou, agora nós vamos para a praia descansar. Chega na praia, bom, nós temos nosso time de vôlei que nós temos que segurar. Meus irmãos, eu, nós sempre jogávamos muito. Né? Meu irmão é jogador. Então, fomos para jogar. Então eu fiquei muito, mas eu não fiquei muito tempo. Quando eu saí, meu pai falou assim, eu não queria que você fosse embora. Queria que você ficasse aqui. Eu te dou sociedade de tudo que eu tenho. Queria que você ficasse aqui. Eu falei, olha, você vai me desculpar. Isso me interessa muito, mas eu não vou ficar. Porque se eu fizer isso, eu acabo comigo, pô. Eu não vou ter coragem nem de lavrar a terra, não vou ter coragem. Eu vou me sentir uma pessoa inferior. Não vou fazer isso. Eu vou voltar. Aí voltei e alguns colegas foram importantes para mim nisso, né? Alguns colegas, eu mencionei o Tcherk Frank, que fez essa entrevista. Você tinha o quê? 25 anos, por aí? Por aí, né? 77, 72, eu tinha... 25 anos, exatamente. 25 anos. Você não tinha se formado ou tinha se formado na PUC? Não.
Eu tinha que eu descobri que eu tinha que fazer os cursos que eu já tinha feito no último semestre. Falei, pipoca, eu vou ter que fazer curso? Vai, vou ter que fazer curso. Aí eu fui para fazer estatística. Estatística 3. Né? 2. Fui para fazer estatística e cálculo 2. Aí fiquei estudando esse período, fui colega de pessoas bem. Aí conheci os alunos lá que estavam lá, alguns depois foram para o museu também, conheci. Vários. Vou ficar mencionando, porque às vezes as pessoas não ficam satisfeitas de ser mencionado num depoimento meu. Depois, mas várias pessoas muito simpáticas. E aí, não vou dar nome. E aí, estudei, mas eu fiz prova para o museu 3 meses depois. Mas aí você decidiu antropologia por algum motivo particular? Não, a minha turma estava toda na antropologia, todo mundo estava lá. Já tinha o IUPERJ também, tinha umas pessoas, não? Ciência política. Não, o IUPERJ tinha o Carlos Rosenbaum, que era muito, que foi nosso professor na PUC também. Tinha Elisa também. Elisa Reis. Tinha o Werneck, tinha a Valéria Juno Pena, tinha uma turma também que estava no IUPERJ. E tinha o Cândido, que foi nosso professor. Cândido muito legal sempre. E aí o Cândido sempre também, mas não. Eu não estava mais querendo fazer ciência política. Eu não queria fazer mais sociologia. Eu queria ter uma experiência de campo, queria voltar. Era o meu sonho, era voltar. Vim para cá, ficar aqui. Eu tinha esse sonho. E aí acontece que a Lígia sempre muito. Lígia Sigô. É. Era professora lá, né? É. A Lígia, eu fiz um curso com a Lígia. Né? E nesse curso com a Lígia, um curso de 2 meses. Foi de março. Eu lembro que eu cheguei no curso atrasado. Quando o pessoal me viu na universidade, o pessoal até se espantou. Né? Eu estava muito magro, muito assim, pálido, muito magro, mas estava muito animado. Né? Foi um encontro legal. Aí encontrei eles e falaram, nós vamos fazer para o museu. Falei, eu vou fazer com vocês então. E me preparei nessa direção. Fiz esse curso com a Lígia e fiz os cursos de matemática e estatística. O ingresso no museu naquela época era uma pesquisa que você tinha que fazer? Como é que era? É, você tinha que fazer um texto de uma pesquisa. Você dava um tema e você tinha uma semana. É onde eu era forte. Essas coisas. Eu entrei e já tinha mudado. Eu era forte nessas coisas. Eu ia para a rua, eu montava. Eu sempre fui muito criativo. Né? Até hoje esse projeto é muito assim. Quer dizer, é onde eu sou bom é de fazer pesquisa, entende? De deslocar para campo, fazer pesquisa. Você entra em 73, né? O museu. Não, entrei em 72 para o museu. Quer dizer, entrei em 70, mas só que eu não quis fazer curso, eu passei. Aí a Lígia falou assim, olha, o Mata estava dirigindo a pesquisa no Maranhão, com a Laís e com a Regina Prado. Não sei se você conhece elas, a Laís Mourão e a Regina Prado. Teses também muito premiadas. Todas duas. A tese da Regina é maravilhosa, a da Laís mais ainda, Pão da Terra, uma das melhores do museu até então. Porque eles consideravam o mestrado como se fosse um equivalente de um doutorado naquele momento. Até eu entrei um pouco nisso, mas que eu nem ia fazer depois tese de doutorado. Eu falei, não vou fazer isso, então, que você está me gastando só meu tempo. E eu acabei fazendo o trabalho, acabei entrando para isso. E a Lígia então falou assim, olha, tem um salário para trabalhar no Maranhão. Aí eu falei, eu me revelei interessado. Eu falei, quem mais está interessado? Ah, tem que ser uma disputa aí, porque tem o Terri que está interessado, tem o João Pacheco que está interessado. Eu era colega deles desde sempre. O Terri eu era desde antes da PUC. Aí o Terri já tinha saído do convento, tem isso também. O jesuíta tinha saído do convento. Aí falei, o Terri que eu mais, eu falo muito o nome do Terri, que é mais meu amigo, que mora 1 hora de voo daqui, que nós nos vemos muito. E tá, sempre tá, mora em área indígena. Vai. Tem 5 filhos indígenas. Né? É legal isso. E, então, nós resolvemos dividir o salário por 3. E fomos para o campo do Maranhão. Você, João e Terri aqui. E fomos para o trabalho de campo do Maranhão. Fomos juntos para o Maranhão. Né? Que parte do Maranhão? Baixada Maranhense? Baixada Maranhense. Né? O chefe da pesquisa era o Mata. As duas orientadas dele, a Laís e a Regina. E os assistentes de pesquisa éramos nós. Então, eu falei, gente, a única coisa que eu queria é ser assistente de alguma coisa, não ser responsável por nada. Até hoje, eu sinto aqui, o meu problema, eu tenho um problema de orfandade nisso. Eu queria ser pesquisador, não queria ser coordenador como eu sou. Esses 21 anos, para mim, foram anos que eu fui o coordenador mais bagunçado do mundo, porque eu não, sempre estou saindo fora, não quero. É. E eu acho que é uma coisa que se você não querer ser instituído enquanto poder, eu acho que é uma coisa muito boa para a sua vida, tá entendendo? Para mim, pelo menos, é muito legal. Então, nesse período, isso calhou. Fui para o campo e lá nós ficamos. Terri, fui morar num povoado, que eu sou amigo das pessoas até hoje, agora com 50 anos de campo, nós voltamos a campo, os povoados que nós trabalhamos, teve muita festa, lá onde o João e o Terri trabalharam e onde eu trabalhei. Foi muito lindo, né? Muito lindo. Em setembro, vou passar uns dias de
de barco com o João, estando Chicuna lá nos Igarapés. Ah, que legal, que Acho que legal. ele viu o trabalho que a gente fez com o mato, Pô, ele se eu soubesse, reconhece. teria tra ter trazido um presente para você. Eu Vai tenho ter lá, um hein? sapo ticuna. Eu gosto muito do sapo ticuna, porque dá uma sorte louca. Bom. Itabatinga vai ter 50 anos, eles vão fazer um seminário um dia, e ele falou, ah, Benjamin Constant, na verdade, né? Que aí ele pega um barco, passa uns 3 dias lá para o Igarapés, visitando lá. Pô, excelente. Nós fizemos 50 anos no Maranhão, nós fomos para as áreas também, no Maranhão. Terri, João e eu. Foi uma delícia. Foi uma de... ah, só 2, 3 anos atrás. Foi uma delícia, você não imagina. Para mim foi muito emocionante, porque eu fui o único que continuei voltando lá, né? Então foi uma coisa incrível. Vai continuar, mas uma pergunta aqui olhando geral, né? Em 70, você entra no museu. E aí tem esse campo, que você fala bastante até nessa entrevista que saiu no Anuário Antropológico, foi dois doutorandos do museu que fizeram contigo. Você explica, né? Você está no Maranhão em 72, 74, tem um financiamento da FOR, né? Que você vai nos projetos lá de agropecuária que estão começando no Pará. 75, o Moacir te chama lá para o Pro emprego e projeto imigração. de emprego mudança no Nordeste, você vai trabalhar com a Neide Sterce, né? Foi minha É, professora no contato IFIX. também. Quixadá, no Ceará. Ou seja, durante esse período no museu você está em campo. E aí você faz uma dissertação sobre Jorge Jorge Amado. Amado. Me explica isso. Não, pô, eu fiquei nesse problema que eu voltei agora cantando. Eu morei com eles, voltei todo ano, eu vou lá, converso, me dou muito bem, mas eles me pediram que eles não queriam, porque o que que aconteceu? Nós temos sempre uma ideia de um latifundiário que é fora do mundo. Só que esse latifundiário lá, que era prefeito da cidade, no, na derrocada do engenho, né? Você se lembra Pílulas de Vida do Dr. Royce? Você se lembra disso? Não, né? Porque vocês são novos. E tinha uma propaganda da Rádio Nacional que era Pílulas de Vida do Dr. Royce. Era dono de lá. Que era, ele dá o um nome de uma. Ele chama de Arequipa, que era o nome de um nome peruano. Né? Então ele dá o nome de Arequipa lá. E eu vou para lá. Chego lá, o proprietário. Tinha morrido, tinha acabado de morrer, o senhor Ramalho, e ele se casa com uma escrava. Quer dizer, a gente sempre imagina, esse é outros mitos também, que aqui tinha uma separação muito. Não, não tinha, não é verdade. Não eram só mucamas, elas se transformam também em senhoras. Tem essa. Não é só a Chica da Silva, você tem uma transformação. E ele morre. Com a morte dela, os parentes dela são os ex-escravos, os escravizados. Então. Isso aí, então eles não queriam, tinha um respeito, eu estou dialogando com os sobrinhos dela, que eles não queriam que desapropriasse, sempre foram contra a desapropriação. Que eu poderia fazer um laudo e poderia desapropriar. Fiz até por outro sentido. Aí eles falaram, eu falei, é melhor você não escrever. Aí eu escrevi, ficou comigo, está comigo até hoje. Eu nunca publiquei, não vou publicar, mas fiquei com... E eu me dava muito bem, eu tinha feito esse curso com o Marci, com o Castro. Tinha feito esse curso com ele, com muito pelo Castro, de pensamento social brasileiro. E tinha feito um exercício no curso do Moacir sobre literatos. Eu sempre fui um rato de biblioteca, de ler tudo. Eu tinha lido a literatura brasileira naquele momento toda, e literatura norte-americana também, e inglesa. Tinha lido muita coisa. E francesa também, do Morroada, Caminho Real, essas coisas. Eu tinha lido essas bobagens todas. Então, o que que aconteceu? O Moacir dá um curso sobre textos literários e pega os autores cujos textos literários foram textos sociológicos nos anos 30. Bom, quais são eles? Graciliano Ramos, que você leu São Bernardo, ou lê Vida Seca, você vai sentir a vida rural sendo escrita etnograficamente. Zé Lino do Rego, que é de uma família também de engenho, aquele menino de engenho, Pedra Bonita, ele descreve perfeitamente isso. O Jorge Amado, que é também de uma família lá do sul da Bahia. E Guimarães Rosa também, que é de família. Quer dizer, aí nós, junto com 3 colegas, eu falo, vamos fazer um livro. Fizemos um livro, que também nunca foi publicado. Eu fiz esse exercício meu, foi muitíssimo elogiado lá no museu. O pessoal elogiou demais. Eu tinha feito um sobre Euclides da Cunha antes. E o Gilberto me convida para aquele livro de 76 dele, não sei se você. Arte e Sociedade, Arte sabe qual é? Sociedade, que ele organizou assim, sim. É, aí ele me convida para publicar o livro, o trabalho do Euclides da Cunha naquele livro. Daquele livro dele. Ele falou, ah, pode pegar. Eu nunca.
sempre fui muito, tive posturas muito abertas, embora ríspidas com muita gente, que eu briguei com muito, muita gente, sempre fui de característica polêmica nesse sentido. Aí, mas sempre escrevendo, viu? Você vai ver que eu escrevo nessas bobagens todas, estou aí firme escrevendo, estou sempre escrevendo. Esse aqui até não participei muito, só ajudei nas legendas e a montar todo o livro, mas não quis também escrever porque me guardei para outras coisas que não estava muito afim. Mas sempre escrevendo. Aqui, e sou um bom editor também, me considero. Teve 880 títulos aqui, não é qualquer um que tem. Nossa. E essa quantidade de leitores também não é qualquer um que tem. Então, quer dizer, me considero um editor de primeira, que eu leio tudo, você vê os originais, eu rabisco, refaço tudo. Mas então, o texto do livro lá que o Gilberto foi, era o Jorge Amado, surgiu. Com o Jorge Amado eu fiz o exercício para o Moacir. O Euclides da Cunha eu fiz para o Castro. Eu fiz para o Castro, fiz o Euclides da Cunha para o Castro, fiz o Jorge Amado para o Moacir. E saí bem nos cursos, porque acharam que era os melhores. Você vê, até isso. Falei, gente, isso é um equívoco. Porque as minhas colegas, eu lia, eu tenho essa vantagem, eu aprendi muito com meus colegas. Eu lia o trabalho de todos eles. Eu sentia o quão melhores eles eram do que eu mesmo. Ué, porque eu tinha vindo, a minha carreira era muito tortuosa, deles eram, foram sempre os cabeças feitas na linguagem do bachelar. Liam tudo. Você lê um trabalho do Zé Sérgio? Vapor do Diabo, é uma maravilha, etnograficamente. Capa dura ainda. É um fascínio. Se você lê, por exemplo, do João, eu tive a oportunidade de editar a tese do João também aqui, não sei se você conhece, tive a oportunidade de editar também. Né? E fiz o prefácio, me convidou para fazer o prefácio. É magnífica, a noção de situação etnográfica é magnífica. Os trabalhos da França são muito bons também, não sei se você. Os trabalhos do Terri são magníficos, o Terri não publica, mas o trabalho dele, eu publiquei o livro dele aqui. Até posso te dar um de presente, que acho que eu tenho aí, se você não conhece ele. Te dou um livro dele de presente. E eu fiz o prefácio e eu descobri 23 publicações dele. Nossa. E ele não tem nenhuma. Ele não, você conversa com ele, ele não tem, porque ele não faz currículo, nunca fez. Eu ainda tenho as meninas que fazem para mim, que eu não faço também. Sou contra, que a gente é de outra geração que não tinha essa. Você é o que você faz, eu não sou uma quantidade de papel que anda atrás de mim. Você vê que eu até fico usando argumento de autoridade com vocês, dizendo quantos e tal. Quer dizer, porque a gente acaba capturado nessa tolice que o mundo intelectual inventa. Né? Então é X, o mundo das quantidades. Tem tantos leitores, tem tantos livros, você acaba capturado numa bobagem dessa, que isso não tem nada a ver com o que você faz, com o que você é. Não, o que você é o que você costuma fazer, etc. Agora, nessa época, museu mesmo, você fazendo mestrado ainda, né? Muita gente já tinha emprego em universidade, já começava a ter. Não, até me convidaram, mas eu nunca aceitei, porque. Não era muito, eu não me sentia professor, entendeu? Meu problema era. Meus colegas eram magníficos. O que eu aprendi com o Terri, com o João, com o Sérgio, com o Tcherky, é inimaginável. Com a Eliane Odoaia, o que eu aprendi com esse pessoal, eu lendo os trabalhos deles, eu aprendi muito. Falei, gente, como é que esse pessoal. Eu era encantado com as pessoas, eu era apaixonado pelas pessoas. Falei, gente, como é que essas pessoas produzem tão bem, né? Os textos do Moacir. Né? Agora, eu era bom para escrever, não sei se Invenção da Migração, se você conhece. Esse trabalho, esse trabalho foi escrito pelo Alfredo Vargas. Mas eu nunca podia escrever aquele trabalho se não fosse o desenho que ele fez, que eu não tinha condição. O trabalho é dele. Falei, Moacir, o trabalho é teu, que você fez você tem uma cabeça magnífica. Que hora bom era de redigir, de escrever, eu só faço. Se eu faço com a vantagem, com a facilidade enorme. Né? Inimaginável. Isso aí saiu em pleno Covid e foi para. E foi também para o Tribunal Internacional Penal. Território. Ah, tem que botar, porque tem os índios todos. Está tudo com documentado, com fotos, e tem as cartas das famílias. Então, quer dizer, sempre, quando eu li esse trabalho do Moacir, eu fiquei fascinado. Quando o Moacir me expôs o trabalho, eu falei, vou escrever. Aí escrevi o trabalho inteiro, esse trabalho foi escrito pela filha. E muito honesto, que foi, mas eu dele, o livro é dele, não é meu. Até pedi para ele, não, vamos me botar como autor. Por favor, o autor é você. Eu, porque não tinha condição de pensar aquilo. Eu era estudante, cara. Esse trabalho do Euclides da Cunha foi muito o que o Castro pensava. Eu tinha capacidade de escrever. Eu não tinha capacidade de pensar aquelas coisas. Não tinha. Isso, eu me sinto, eu nunca fui muito prisioneiro dos esquemas interpretativos. Eu sempre fui muito crítico dos esquemas interpretativos. E sempre fui muito crítico do que eu fazia. Porque eu fiz muita bobagem, você não imagina. Os meus exercícios, tem exercícios ridículos. Eu tenho todos guardados, mas ridículos, que eu nem mostro, porque isso é uma. Um bestialógico, um bestiário da imaginação, da linguagem do Foucault, que é uma coisa tola, completamente tola. Não tem porquê. Então, não tinha essa força. E os meus professores foram meus colegas também. Você viu, saído. Como é que eu saí da prisão?
em 3 meses eu vou fazer prova para o museu e passo lá, muito bem situado. Né? Eu acho que o Terry tirou em primeiro, eu tirei em segundo, para você ter ideia. Olha que maluquice. Quando eu vi, eu falei, Terry, isso aqui está errado. Ele falou, não, e você? Eu falei, Terry, isso aqui está errado. Isso aqui não tem condição, Terry. Mas só que eles tinham me dado a pala. E que o Mata foi um Mata muito atento para isso. E, aliás, a banca era Mata e o Cássio. Eu acho que é tarde, não sei, mas. É, porque eu fiz o trabalho na rua. Eu fui para as ruas e fiz o trabalho na rua, de conversa com as pessoas. Eu fiz o trabalho ali. Qual era o tema? A imagem do índio. Ah. Né? Você vê, que eu trabalhei isso muito bem, bem trabalhado. Dei para trabalhar bem. Era a imagem do índio mesmo, não tinha essa diferença entre índio e indígena que veio depois. Uhum. Mas tinha. Então trabalhei aquilo bem, consegui trabalhar bem. Mas um pouco livre da escola estruturalista que dominava aquele momento. Sim. Entendeu? E que atrapalhou muito, muita gente, porque muita gente ficou. Vi colegas meus, até hoje, às vezes, eu tenho que falar, gente, larga esse negócio dessas pares de oposições simétricas, para com essa questão desses dualismos, que só atrapalha a análise. Eu vou ler os trabalhos, eu tô impregnado dessas coisas. Então, já tinha uma... Eu não tinha lido Lévi-Strauss, por exemplo. Quando eu saí da cadeia, eu não tinha lido, tinha lido Godelier, não tinha lido o Lévi-Strauss. O Terry teve a paciência de ficar 3 ou 4 dias comigo do Estruturas. Entendeu? Elementar de parentesco. Você vê, 3 dias, 4 dias me explicando. Eu falei, Terry, eu não consigo entender. Não, você consegue e tal. E o Terry, muito bom em matemática sempre. Quando nós estávamos na PUC, ele lecionava no Parque Planetário. Não sei se você se lembra. Ah, isso era outra coisa que incomodava a polícia. Nós tínhamos curso no Parque Planetário. Então, poxa, dávamos aula. Era uma ligação da PUC, né? É, tipo uma extensão. Exatamente. Aí nós dávamos aula de matemática, português, alfabetização, tudo, história, tudo. Então já tinha. Eu era. As pessoas eram sambistas de primeira. Eu fui capturado pelo samba logo de cara, porque as pessoas eram sambistas de primeira. Falei, Terry, as pessoas são mestres, a gente tem que aprender. Presta atenção nas letras. Tem mais poesia do que qualquer trabalho nosso. Né? Mesmo porque a gente expulsou a poesia da etnografia. Né? Eu só voltei, depois desse trabalho aqui, tem um texto meu aí, que eu voltei com a poesia para a etnografia, nesse aqui. Nova tem um texto social. Meu, é. E eu voltei para ele, eu voltei para a poesia na etnografia. Foi muito recentemente, foi com esse projeto aqui que eu voltei, entendeu? Que eu me senti à vontade para escrachar. Falei, vai ser desse jeito. Agora, você defendeu o mestrado e entrou no doutorado direto, praticamente. Fiz prova para o doutorado e passei. Dei sorte também, porque eu fiz, também não fiz o que eu prometi fazer. Foi outra que eu fiz sobre o DIP, você imagina? Eu consegui a biblioteca do DIP, que era dita como impossível. Incinerada. Mas eu tenho. Mas estava onde do DIP? Na Polícia Federal. Na Polícia Federal. Eu vou para a Polícia Federal. Essas hoje, coisas. Hoje, quando procurou, não acho assim. Não, do DIP. Você não acha. Agora, eu tenho tudo. Eu tenho o livro que eu não publiquei. Eu posso até te mandar a minuta, não tem nenhum problema, que eu não vou publicar. Né? Eu não publiquei com o Castro em Vida, eu guardei e falei, não vou publicar isso. Mas eu tenho a Biblioteca do Impossível. Porque o Edgar Caroni disse que era impossível fazer isso. Você agora está. Você leu Edgar Caroni, ou então tentou achar e não encontrou. Mas eu encontrei, eu fui lá e encontrei. Encontrei tudo. E como é que eu sei que tinha sequência? Porque tem um número na contracapa. Tem um número. Eu falei para o Castro, deixa eu tirar isso daqui do museu, Castro. Eu que levei, paguei um táxi, peguei eu sozinho, levei para o Castro. Coleção não vai poder sair. Castro é duro aquela. Falei, Castro, isso aqui vai acabar aqui. Ainda bem que o Castro tirou o acervo dele, você sabe que não queimou nada, está todo no macho, né? O dele ele tirou, pô. Mas isso era parte do acervo dele e não foi tirado. Não tirou a biblioteca. Resultado, foi queimou tudo, porra, acabou. Me dá uma tristeza no coração, porque essa biblioteca era uma biblioteca. A biblioteca, o meu projeto de doutorado era sobre o DIP, os intelectuais e o Estado. Né? E eu fiz esse trabalho todo, para você ter ideia. Ah, eu ganhei também uma chamada da FUNAT, na época. E por que não foi, afinal, sobre o DIP, a tese? Acabou sendo sobre Amazônia, conflitos sociais. Não, porque eu fui capturado por aqui. Eu fiquei muito apaixonado pelas pessoas, pelas situações. E o Castro de orientador topava isso ou não? Não, o Castro foi muito honesto. Obrigado. Fui muito honesto. Na banca ele falou assim, eu não entendo nada disso que esse meu orientado vai apresentar aqui. Todavia, mas ele foi muito honesto para falar isso. Eu fiquei muito feliz. Eu falei, olha... Minha admiração pelo meu orientador é muito grande, porque me tolerar e ter paciência comigo não é fácil. E eu não queria defender também, tinha isso. Porque eu não precisava do título. Pô. Eu podia continuar a comentar. Por que eu ia usar esse título? Não ia usar. Falei, caso não vou usar. E você trabalhava, ganhava o pão aqui nesses projetos? O que você fazia?
Eu sempre dei sorte. Quando eu entro numa coisa, eu ganho. Esse aqui, esse aí projeto você já está casado. Eu ganhei no CNPq, o primeiro lugar. Tinha 1.500, tirei o primeiro lugar. Depois, do Fundo da Amazônia, entrei, o nosso projeto tirou pelo... Então, dou muita sorte também. Nunca jogo em nada. Eu não sou de jogar em nada. Eu não entro nem numa rifa. Mas, por exemplo, no avião, se vai fazer um sorteio, já ganhei... Num voo que eu fiz, ganhei 2 prêmios no voo. O pessoal achou que ainda estava macumunado com o pessoal. Porque faz o sorteio, dá em mim. É sorte. Eu tenho essa... Uma curiosidade do Castro, que o Gilberto Gustavo foi meu orientador, né? Ah, você foi orientado do Gilberto? Do Gilberto. Gostava de contar umas histórias, que a gente ficava em dúvida se ele estava inventando. Não, mas Gilberto é ótimo nisso. O estilo dele, né? Ele é ótimo nisso. Contava umas histórias, o pessoal ficava... E tinha um humor muito particular. Mas ele contava que o Castro adorava dar uma palestra, uma aula sobre Euclides, chegava com uma redoma. Isso foi a primeira aula nossa. E no final tirava aqui, tinha o crânio do. O cérebro do Euclides da Cunha. Não, isso era a primeira isso aula. Isso é verdade? É. Essa era a primeira aula. Você não ria disso, Gilberto. Isso era a primeira aula. O Castro deixava aquilo lá. Tinha gente que simulava vômito, porque dava vontade de vomitar, via aquele cérebro. O Castro fazia muito mais coisas do que isso. Você sabe que aqueles corredores ali tinham todos aqueles crânios do período do Roquete. Você lembra? Você puxava a gaveta. Gostava de mostrar para os visitantes assustados. E o Castro fazia daquilo ali, tinha uma teatralização. As aulas, o aprendizado, ele se dava. Eu fui ler o Roquete Pinto nessas teatralizações, entendeu? Que era isso. Era isso. Era aquela ideia, aquele fascínio pela craniometria. Eu fui ler também o Nina Rodrigues, por isso. Você vê aqui, você acha o Nina Rodrigues direto. Sim. E principalmente... Os Coletividades Anormais, eu não sei se você tem o conhecimento dele. Tem 3 artigos ali que eu uso direto e que um é inspirador desse projeto também, entendeu? Que é o Lucas da Feira, não sei se você tem ideia. Não. Sem dizer análise do cérebro do Conselheiro, não sei se você lembra disso. Do Antônio Conselheiro, que é brilhante esse artigo. É uma coisa de brilhante, brilhante. Eu posso te mandar. Todas essas coisas estão aí à mão, tudo eu te mando. Mas aí você desiste de defender sobre o DIP e faz sobre a Amazônia. Não, eu não fiz sobre o DIP, porque eu levantei tudo. Aí escrevi tudo. Eu fiz esse texto da Biblioteca do Impossível. Eu tenho texto. Tenho número por número, tudo montado. Mas aí o Cartes falou assim... Aí eu fui até expor lá na... Isso é PEDOC, não é? É. Que era o que a Celina dirigia, não era? Era, na época. Isso é PEDOC, é de 73. Ele existe? É. Pois é, que ela 73, dirigia. Ela, Alzira, é viva? Alzira morreu ano passado. Pois é. Então eu fui lá expor, eu fui lá, mas elas não me convidaram para expor, convidaram o Cássio. Aí o Cássio me leva e falou assim, você vai expor. Eu falei, Cássio, vai dar problema. Claro que, pô, chega lá, você... esse trabalho que eu fiz é um trabalho complexo, vai dar problema e tal. Não deu outra coisa. Mas eu apresentei lá para as pessoas nesse período. Eu apresentei, eu tinha ganho na Funarte, um prêmio da chamada deles, eu ganhei aqui, a hora do boêmio. Né? Eu peguei os do DIP que estavam na boemia. Aí eu fiz a hora do boêmio. Também não publiquei, mas eu tenho todo ele. Essa vertente eu não publiquei. Fiz sobre os sebos também. Sobre? Os sebos. Que foi mandado para a revista Acla Recherche. Aí o Bourdieu disse assim, não, tem que fazer assim, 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 assado. Eu estava em Paris, que essa minha mulher ficou lá, ela mudou para Paris. O casamento foi embora com isso, mas ela, casada, foi para Paris. Falei, eu não vou, vai você, eu vou quando eu tiver. Eu vim para cá, né? Ela foi para lá. Mas nossa, eu ia muito. Eu ia no início, eu ia, depois eu desisti. Mas por que você não defendeu sobre o DIP? Você mudou? Não, é o que eu ia te completar agora. Porque o que aconteceu? Eu fui sendo capturado pelas coisas daqui. Isso me capturou na vida... Daqui da Amazônia. De afetividade, a vida amorosa, já fui eu me perdido para cá. Já fui me perdendo em vários planos. Aí, de repente, eu não me vi mais, aquilo do DIP, já não me falavam antes. Até eu localizar tudo, enquanto era impossível, eu me animava. Depois que eu localizei tudo, eu falei, Cássio, qual é a graça agora desse trabalho? Vai ser fazer esse texto? Juntar a hora do banho é um capítulo, né? Os intelectuais do poder, que tinha Feliz de Moraes, tinha Celso Furtado, tinha coisas lindas, né? Eu peguei aqueles que não eram Catulo da Paixão Cearense, aqueles que não eram muito intelectualizados, mas o Catulo tem uma música Maringá, você sabe qual é, vocês devem saber isso, são músicas maravilhosas. Então, aquele O Canto da Cirema, a Cirema canta a sua viuvez, quer dizer, umas coisas lindas, né? E aí, mas ele era datilógrafo e vai para o DIP. O Vinícius é poeta de palmas, vai para o DIP. Celso Furtado, vai para o DIP. N outros. O Drummond está lá no Ministério com o Capanema. Mas aí
Eu fiz esse levantamento todo, eu tenho a ficha de cada um, montei tudo isso. E fiz um trabalho bom, o trabalho não é ruim. Mas eu falei, cara, não vou defender isso não. Isso é uma coisa idiota que eu já fiz. Ele falou, mas você vai fazer o quê? Eu falei, eu vou fazer uma coisa sobre a Amazônia. Estou muito colocado lá, vou fazer uma coisa de lá. Minha vida agora está para lá. Porque eu vim para ficar um mês, eu fiquei 5 meses. Depois, naquele projeto do Pará? Não, aquele eu fiquei 6 meses. Depois eu fiquei 5 meses no Maranhão. Depois eu fiquei 5 meses no emprego, imigração. Aí somava tudo. Eu já estava morando em Belém e estava em São Luís. Quando que você veio? Eu já tinha até uma. Pra cá? Aqui para Manaus? Não, na Amazônia, em Belém. Primeiro. Ah, vim em 72. Quatro meses depois da prisão, eu não disse que eu não fui fazer curso. Eu passei para o museu e não fui fazer curso. Vim para cá, entendeu? Aliás, o João também foi isso, o Terri também foi isso. Só que o Cardoso depois chama o Terri e o João, chamou a mim também. Esse projeto, né? Chamou para ir para Brasília. Só que não sei, não vou para Brasília não, que ali estava bom com o Macir e com o Cássio, que não me enchia a paciência. E o Cardoso ficava em cima, deixa eu ficar aqui. Mas aqui no doutorado, quando você decide vir para a Amazônia, onde é que... Eu já estava aqui, digamos assim, né? E sentimentalmente eu já estava aqui. Desde quando? Desde 72 eu já estava aqui, nessa região. Vim para o Maranhão, do Maranhão, em 73 já fui para o Pará com Mata. 73, 74 com Mata. Mata foi para o Xingu. Sim, mas você voltava e morava no Rio. Ué, mas eu ficava, eles vinham... Como é que você mudou de domicílio? Eles vinham e eu ficava. Eles vinham e eu ficava. Porque eu fiquei com o fato da minha ex-mulher ter viajado para a França em 79... Né, foi um ano da anistia. Me deu uma liberdade que você não imagina, que eu fiquei livre. Aí eu falei, vou ficar lá. Aí fiquei aqui. Não tinha obrigação marital, não tinha que ficar em casa, entendeu? Aí fiquei aqui. 79. Eu morava num pequeno hotel. Eu ainda moro em hotel aqui também, hotel, pequeno hotel. Moro em pequenos hotéis, entendeu? Eu morava num pequeno hotel. Onde que era o hotel? O Aliança morava em São Luís, nesse pequeno hotel. Depois fui para o Pará. Né? Sempre em Santarém, depois vim para cá. Aqui ainda moro até hoje. Faço que facilita, eu não fico muito na. E tenho uma vida muito solta, tá entendendo? Muito solta. Alfredo, olha só. Já passou o tempo, não, né? Não, a gente está ótimo. É. Mas a gente tem 2 horas, né? Não vai chegar nunca nesse. Não, você chegou na Amazônia, vamos dizer, o domicílio. A gente vai marcar. Mas eu não sou bom de domicílio. Isso é que eu ia te falar, que essa marca não serve para mim. Porque depois que eu me separei, teve um momento que eu tinha 3 casas. Eu tinha um apartamento no Rio que eu não ia. Eu ainda tenho, agora tenho, no, tenho em Minas. Tenho minha, isso que eu estou te falando, tenho 3 casas, geralmente sempre tive várias residências. Quer dizer, eu alugava lugar e deixava, entendeu? Deixava umas coisas lá, porque eu sempre... Por que eu moro no hotel? Porque eu fico sem nada. Eu saio e não tenho hora de voltar. Eu vou viajar, se quiser, alugo outra vez. Então, quer dizer, eu fico Momente livre. Quase. Eu fico numa situação de liberdade muito grande. E isso é que me impulsiona. Eu sou full-time pescador. Eu chego aqui cedo. Eu sou o único que vem aqui todo dia. Eu chego cedo quando eu estou aqui agora. Eu sou o único que não vem aqui muito constantemente, porque eu fico muito tempo, às vezes, 100 vezes. Eu fico 3 meses no campo. Eu vou, também não tenho dia de eu voltar. Eu dou curso, mas os alunos têm que se adaptar ao meu calendário, entendeu? Não, foi ótimo, mas assim. Você desculpe aí, eu sou muito cheio de história também. E coisas engraçadas, porque é por isso que eu falo, a minha é um acidente, não é uma trajetória linear que fui galgando passo, fui fazendo concurso. Não. Acasos? Fui andando. Recebi muitos convites. Você sabe tem que um texto, não sei se você conhece, do Howard Becker, sociólogo, que teve no museu. Sei, conheci, que é por acaso, né? Conheci. Ele chegou aqui, todo mundo contava, não, por acaso isso, por acaso aquilo, não sei o quê. Aí uma vez ele lá no museu falou assim, só no por acaso, interessante, aí juntou, teve um. Fizeram até um artigo, uma coisa, um debate que saiu na Mana até. Isso aqui, tudo por acaso, não, por acaso. Uma parte é acaso, outra não é. Maquiavel já dizia que metade é fortuna, metade virtude. Exatamente. Maquiavel, ótima, ótima lembrança. Porque realmente é isso. Eu também sou muito de dizer não. Você não está gravando mais, não está, não? Não tem. Mas só para ter. Não, você vê, esse governo Bolsonaro, os caras me perseguiram. Fiquei 3, 4 anos sem contrato, sem nada. E eu trabalhando, esse projeto não parou, nenhum momento. Nenhum momento. Ainda me chamaram para isso. Para prestar conta de projeto de 2015 que eu já tinha prestado conta. Aí depois exigi também que eles me dessem um atestado de boa governança. Deram. Ou de bom, como eles. Boa governança é o termo deles. De boa gestão. Eu tenho um certificado que a gestão é excelente. Mas eles fizeram isso para me pegar. Depois queriam que eu fosse fazer uma palestra para eles. Falei, isso nunca teve no contrato, então vou fazer. E depois me deram um prêmio, não sei se você sabe, dessa medalha de honra.
Medalha Nacional de Honra e Mérito. Ah, sim, científico, né? É, ganhei essa pipoca, você vê. Sim, sim. Meus alunos, assim, a pessoa aceita, pega a medalha que é de ouro, a gente derrete e divide o dinheiro. Eu falei, bom, a ideia é ótima. Eu acho essa ideia magnífica, merece fazer isso. Agora, eu não vou botar meu nome numa porcaria dessa. E aí fiz uma cartinha, acaba dizendo que não ia aceitar. E para os presidentes e ministros, disse que não ia aceitar. Hipótese alguma, não tem possibilidade de eu aceitar. Ainda me dissonei um pouco, porque foram 19 que recusaram, ainda fiz dissonância um pouco em relação a eles, porque na discussão eles alegaram que não aceitavam porque tiraram os dois da Fiocruz, as duas da Fiocruz daqui. Eu falei, eu estou saindo, não é pelos meus colegas da Fiocruz, que eu prezo muito, eu estou saindo porque eu não aceito receber medalha de alguém que conspira contra a ciência o tempo todo. Tinha feito esse trabalho, como é que eu vou receber? Não posso receber. Tem uma quantidade de votos. Olha as pessoas que morreram. Várias daquelas pessoas estão no nosso projeto, pô. O Covid, né? Indígenas. Vários dos indígenas estão no nosso projeto. Essa moça que tem, que eu queria que você conhecesse, inclusive, que o pai dela estava no projeto, morreu de Covid. O irmão mais velho morreu. A tia morreu. Quer dizer, acabou com a família, tá entendendo? Então, eu acho assim, ela é importante, porque o único... Qual o nome dela? Essa aqui é Maria Alice Carapanha. Ela é filha do Manuel Paulino Carapanha, que é o único testemunho ocular que carregou os cadáveres no massacre dos Amiri Atruari, com 2.100 mortos. Eles botaram... Ele disse onde estava enterrado, porra. Fomos para a ação na Justiça Militar, o Exército interdita ela como tradutora do pai. Aí parou o depoimento no meio, está parado. Eu tive essa semana no Ministério Público, segunda-feira, justamente para conversar sobre isso. Falei, pô, não vai continuar? Tem que continuar. É impossível, a gente não consegue resolver uma coisa. Ah, também não aceitei me oferecer aquele dinheiro da anistia, né? Não aceitei também. Que quiseram ainda me dar dinheiro pelos anos. Eu falei, vem cá, que negócio é esse de me dar dinheiro pelo tempo que eu fiquei preso? Se eu fui absolvido, agora vai me dar dinheiro a mim? E eu acho que o Milor respondeu bem pro Jaguar e pro Geraldo, você lembra? Não. Quer dizer, então a prisão de vocês foi uma poupança, entendeu? Eu não aceito um dinheiro desse, dinheiro sujo, pô. Não vou aceitar um dinheiro nunca desse, não me pagam que eu não aceito. Então eu recusei isso, recusei a medalha, vem de recusa, recusei agora a Academia Brasileira de Ciências, recusei também, não vou. Que eu não quero entrar nesse mundo, não escolhi minha carreira nisso. Por que que eu vou entrar? Eu tô admirado de você vir aqui me ouvir, pô. Você virou anarquista. Que não era... Não, é, isso é que me acusa. Mas eu quero fazer parte de nenhum clube que me aceite como sócio. Não, e você agradece o Zé César falou, não vale a pena fazer. Então eu falei, mas bom. Eu, pô, por que eu, cara? Tanta gente aí fazendo coisa importante. Foi ótimo, só entendeu? Por uma razão de tempo mesmo. Não, fica à vontade. Eu te peço desculpa pela minha delicadeza. Não é menosprezar absolutamente, entendeu? É claro que eu titubeei isso aí, fazer essa entrevista. Não. Mas depois que o Sérgio falou, não, pessoas não, super responsáveis. A e gente tal. Fica então você fica aí, com a dívida acertada fazer outro. Claro. Da Amazônia. Vocês né? Não vão, você vem aqui? Vocês vão voltar aqui? Não, né? Eu talvez tenha que ir ao Rio uma vez. Não tenho né? Marcado, mas quando você estiver no Rio. Eu às vezes costumo ir ao Rio. Eu fiquei 5 anos sem ir, agora que fui eu e eu teve uma festa esse ano me convidaram. Tá. Aí eu fui, mas eu fiquei muito tempo. Mas eu aviso a vocês. Faz...